was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos para nossa mais uma. Para nós aqui, o negócio vai pegar fogo aqui na nossa sala da Black. Segura, coração, que eu quero só ver agora, hein? Para onde vai a linha grande do grande Marechal FPS? Sempre salve, salve. Marechal mandando no chat ali, hein? Olha ali o Brochados ali, rapaz, que isso? Gol Nova Esporte. Vamos lá, então, vamos lá. Tem muito, porque daqui a pouquinho nós já estamos aí com 75 check-ins feitos até o momento. Já vamos iniciar nossa primeira queda de MD4 aqui na Black. Segura, coração, que eu quero isso a ver. Se bora, então, rápido, rápido, rasteiro aqui. Eita, nós, hein? Por que que não apareceu o meu negocinho aqui? Oh my god, o que que é isso? Vamos lá, rapidinho aqui, vamos só com uma preparaçãozinha de leve aqui. Da glória, por que que não foi? Entendeu, hein? Daqui a pouquinho vamos começar a nossa primeira queda. Que vai dar início. Eu já vou falar o time pra vocês daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho já vou falar o time pra vocês. Deixa eu só acabar uma configuraçãozinha aqui. Que acabou não aparecendo. Mas logo, logo já vai aparecer aí pra vocês. Segura, coração. Bate. Olá, duela. Vamos ver agora. Embora. Opa, nós, hein? Vamos lá, então. Rápido, rápido, rasteiro ali. Não vai dar tempo muito ali, mas daqui a pouco eu já vou fazer aqui pra vocês a nossa primeira configuração. Por quê, meus queridos? Bora lá, então. Não dá mais tempo. Avião decolando, voando no mapa de Erangel. Daqui a pouquinho já vou falar pra vocês aí os nossos times, entendeu? Deixa eu só acabar aqui umas pequenas configurações aqui, rápidas aqui. Não está aparecendo, mas vai aparecer. Fica tranquilo que ela vai aparecer para todos vocês aí, hein? Vamos lá, vamos lá. Daqui a pouquinho já vou rolar os times. Vou falar daqui a pouquinho os times pra vocês aí. Segura, corações, que tá vendo. Vamos lá, que daqui a pouquinho já vou estar falando aí pra vocês. Peço desculpa no início, tem faz uns dias que eu não fazia, mano. Vai ficar bom. Fica bom, hein? Ah,
Agora sim, vamos lá então. Rangel, nossa primeira queda. Vamos lá, partindo para cima. Vamos junto aí com o Tóquio da equipe número 2 aí, representando a equipe da Nowar. Número 3 vem aí com a equipe da Black Crow. Número 4, trem Carreta Furacão. Número 5, são eles ali. A equipe número 5, representa a K-Stalker, número 6 vem cá, Tiger 9, número 7 vem cá, Bravo Six, número 8, Avio School, número 9, Blop Sport, número 10, Brazuca Team, número 11, Outlast Sport, número 12, Fire Lot, número 13, Agressive Sport, número 14, vem aí com a equipe da Nova, número 15, DBZ Sport, 16, Galaxy Team, número 17, Mythican Sport, 18, Apio Wright, 19, Unity Gaming, número 20, Hydra Sport, número 21, Spetness. Segura, porque agora, meus reis, não vai dar mais. Quem entrou, entrou, quem não entrou, não entra mais. E bora lá, então, e que vença, claro, sempre o melhor. E segura, já tem gente caindo. Região de Poxim que tá começando a pegar fogo. Já tô vendo ali a equipe número 19, jogador da Unity no chão. Rápido, rápido, rasteiro. Vamos ver o que que tá acontecendo. Então é a equipe número 16. My God, que é isso? Vai com calma, equipe número 16 da Galaxy Team. Chegando, chuchando, bola pra cima, defendendo dois abates, hein? Vamos lá, um panorâmico rápido, rapidinho. Vamos ver a equipe número 16 ali. São eles da Galaxy Team. Número 19 ali, a equipe da Unity 4. E tem mais tiro acontecendo, hein? Mais tiro acontecendo. Vamos lá, junto ali com Galazinha ali, mirando, segurando. Vamos ver o que vai acontecer. Já tô em região ali de Poliano. Olha aí, abriu ali, Alanzinho levou aquela chuchada de bala, hein? Enquanto isso, o Real ali, equipe número 21, tem gente no chão. Não vai dar, vai ser em dual. Duas tretas ao mesmo tempo, bora comigo. Já tá aí ali querendo eliminar. Eliminando ali, sem dó e piedade, hein? Enquanto isso, vamos lá com a equipe do agora. Número, são eles, a equipe número 21 ali, que começou uma trocação e deu bom ali do lado de Poxink ali pra equipe da Gada número 16 ali, da DBZ Sport ali. Enquanto isso, vamos junto ali com a equipe número 21. Acompanhe comigo ali. Quero ver o que que vai acontecer. Coração! Segura! Vamos ver aqui, hein? Vamos fazer um panorâmico, vamos ver quem são eles aqui. E olha a Hydra derrubando a equipe Bop, hein? Hydra derrubando Bop. Daqui a pouco eu vejo onde que tá sendo isso daí. Mas enquanto isso, olha ali na região de Poliana. Estamos aí com quatro equipes ali, hein? Quatro equipes ali que vai começar um tiroteio logo mais. Opa, tem gente. São cinco equipes. Olha aí a equipe número 6 ali. Também naquela região da Tiger 9. Segura que eu quero ver, hein? Segura, vamos mostrar um panorâmico aqui para vocês do nosso mapa aqui, as rotações aí que tá tendo das equipes, hein? Olha lá com vocês ali, quais são ali, vamos fechar um pouquinho mais ali, olha ali como que tá, são 61 vivos, 18 equipes até o momento, hein? E olha o Slap derrubando ali agora, segura que eu quero ver onde que tá sendo essa treta, hein? Rapidinho, vamos ver se a gente acompanha, hein? Vamos ver onde está sendo essa treta. O negócio vai pegando fogo. E aí, muito obrigado a você que está aí me acompanhando aí. Eu comecei ali de um meio emergencial ali, cara. Esqueci uma pequena configuração, mas agora tá tudo ótimo. Olha ali a equipe da Hydra, hein? Vamos ver então a equipe da Hydra, o que tá acontecendo, puxando comigo. Vamos lá, Joker no chão ali por enquanto. Abrindo aquele spray ali, vem a equipe número 9 ali. Acabou com a festa? É que isso? Não é possível um negócio desse. Único sobrevivente. Diabo. Que isso, GG. Um único sobrevivente. Mandando três ali de abate. Mandando pra conta. Grande equipe número 9 ali da equipe da Bop ali. Eliminando três. Porém, perdeu três dos seus jogadores ali, hein? Perdeu três dos seus jogadores ali. A situação complica ali também. Vamos lá puxando ali numa outra região ali de base militar também ali. Que tem gente ali, próximos ali. Não base, né? É ali na região de base. Olha ali a equipe número 10, representada pelas Brazucas. É isso aí? É a equipe da Brazucas Team. E lá em cima daquele morro, passando a equipe número 7 da Bravo ali, hein? Pode ser que vai dar alguma coisa ali. Será? Não sei, não. Vamos lá acompanhando comigo aqui ainda. Eles estão luteando, defenderam uns carros aí.
entraram naquele loot ali. Por enquanto, eles vão ficar ali naquela boa. Vamos puxar ali ainda. Vamos ver o que está acontecendo, hein? Rapaz, vamos lá então com a equipe número 6. De carona ali agora com a equipe número 6. São eles ali. É a Tiger 9 saindo daquela região de Poliana. E eles não querem nem saber, hein? Safezinha fechando de novo aí. Primeira safe fechando, hein? Fechando ali, localizando ali. O centralizado está sendo ali a praticamente a ponte de base militar, hein? Praticamente ali na ponte de base militar. Eu tô vendo ali as equipes começando a puxar ali. Vamos lá, rapidinho ali naquela região ali ainda de Poliana. E tinha algumas pessoas ali, vamos ver, eles estavam meio próximos. Mas eu acho que eles não quiseram ali, não. Entendeu? Eles estão afastando. Tem gente ali, a equipe número 14. Vem se distanciando ali. E olha ali a ult tá derrubando. Puxa comigo, vamos lá. Rápido, rápido, rasteiro. Quem são ele? Castilho? Não é possível um negócio desse aí já finalizando. Ixi Maria, a hora que eu vou num lugar já tem outra treta, gente do céu. Eu passo pra um, já vem outra. Aonde tá sendo essa outra treta aí, hein? Já teve mais uma trocação, equipe eliminada. E vamos lá na ponte agora, de novo Rapnoi. Que tem gente em marcação lá, hein? Ponte de novo Rapnoi, a equipe número 12 ali. A equipe da Fine Loot, chuchando bala pra cima da equipe número 6 da Tiger 9. Olha onde que tá o Coyote. Trabalhando ali um smoke pra tentar segurar. Ali tomou um capa ali, hein? Grande Ruan ali. Conseguiu ali dar uns tiros, tirando bastante. Se não fosse aquele smoke ali, o negócio ia pegar, hein? E eu não sei não, hein? Vamos ver o que ele vai estar fazendo. Vamos abrir ali. Ele tá numa situação bem complicada ali na vida dele. Deitado ali naquela negativa. Hilando o kit. Vai indo em modo snake ali, hein? Se entrarem naquele rush ali pra cima dele, olha, eu vou falar pra você, hein? Manda pra mim aí como é que tá a imagem, como é que tá o som, como é que tá as coisas aí, meu povo. Manda aí, me localize, me posicione. Tá ruim, tá travando, não tá travando? Eu só quero que vocês me avisem como está a nossa transmissão de hoje. Vamos ali, hein? Passando ali o máximo que dá. Coyote ali, vazando no morro da Vossevelina, não quer nem saber ali, hein? Eita, nós, hein? Vamos lá, hein? Daqui a pouco nós já vamos pegar mais umas trocações aí que tá acontecendo. Logo mais, olha ali a safe zone fechando de novo. Mais uma safe fechada. Confira comigo ali. Olha lá pra onde foi, hein? Região de base militar, hein? Vai dar treta naquela ponte de novo. Eu tenho certeza que vai dar treta naquela ponte de novo. Não sei não, hein? Vamos lá, então. Vamos puxando ali. Vamos ver quem tá marcando ali aquela região ali da ponte de novo. É a equipe número 12 ali ainda da Fire. Tá ali luteando naquela aquela casinha que tem ali ao lado. Olha lá do outro lado tem a ponte. Eu não sei não. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Muita ordem. Obrigado, hein? Valeu aí. Tá comida aí. Valeu. Vamos junto aqui ver o que está acontecendo. A equipe da Fire ali ainda está marcando. Vai ter gente que vai ter que atravessar essa ponte, mas eu não sei não, hein? Será, coração? Enquanto isso, do outro lado da ponte, nós estamos ali com a equipe número 6 ali. Acompanha comigo. A Tiger 9, olha lá, marcando lá. Se passar, o negócio vai pegar fogo, hein? A Nova derrubou! Derrubou! Será que derrubou? Eu não sei, já estamos ali. A Fire. A Fire já está marcando os primeiros que estão querendo passar ali. Passaram pela negativa. A equipe número 4 representada. Trem carreta. Lá vem mais uma equipe ali para cima. Abriu o spray para cima. Ruan ali não conectando bala ali para cima da equipe número 5. Já viu ali? Olha lá aquele stackzinho para cima do Senra. Equipe número 4 ali da Trem Carreta. Tem ali o Senna quieto, quieto. Quando isso. Olha o Isa aí. Já vai entrando do lado, vem do outro. Vamos junto com o Senna. Vamos ver qual que é a posição. Mandando bala em cima de DP. Puxando ali do em cima. Tiro. É muito tiro que vai vindo pra cima de Souza também. Grande Senna tá chuchando bala. Vai ter que carregar. Demora um pouco. DP é um complicado.
Vem segurando. Vamos lá junto aí com a equipe número 4. Segurando. Enquanto isso, eu tô de olho do outro lado da ponte também. Quem vai passar lotado vai dar de cara ali com um grande forte BR, hein? Olha lá, acompanhando comigo. Olha a visão que ele tá querendo pegar. Ele tá querendo pegar quem vai passar aquela ponte. Eu tô numa treta do lado e olha lá. Marcando, hein? Segura que eu quero ver. Vamos junto. Senna chuchou bala ali. Olha a Luísa ali, tá tomando muito tiro. Caiu, não deu pra ele. Vai pro chão. Segura, coração, equipe. Um jogador no chão. Segura. Ixi, tem gente nocada aqui da equipe número 5 também, hein? A equipe número 5 da T-Stalker. Ali também no chão. É situação complicada pra ele ali. Não sei não o que vai dar. Vamos lá abrindo o spray ali. Vamos junto ali com a equipe da Trem Carreta, hein? Será que vai querer passar? Já teve gente que já foi. Já vai ali de lobby. Olha, eles vão entrando naquele rush. Vai pra cima. Tá indo pra cima. E time da Trem Carreta, hein? Segura, coração. Vem comigo ali. Vamos de carona com Rick Zera. Tá ótimo. Muito obrigado, grande brochado. Valeu aí pelo seu feedback. Obrigado a Xuxar. Bala pra cima de Ghost. Ghost Guy. Não deu pra ele. Tóquio da equipe da Nova Era ali. São eles, será? Equipe número 2 da New Era ali, hein? Chuchou a bala. Olha o gás passando. O gás ali agora vai começar. Vai começar que eles... Vai derrubar quem tá ali. Ghost foi eliminado. Olha o Tóquio passando. Tem gente aqui no chão também. Olha ali. Mais tiro pra cima. Confira comigo. Vamos junto ali. Bakuma vai pro chão. Luiz tá no chão ali também. Puxa do lado. Vem do outro. Olha ali. É SK12, mano. Eita. Player number one ali da equipe número 12. Trabalhando aquela granadinha. Entrando ali. Vai no frente. Vem do lado. Lindo. Já derrubou o primeiro ali. Hora que puxa ali. Caiu. Grande Tramal entrando no frente, vem do lado, subiu mais um andar, vamos ver com ele, descendo aquele andarzinho, vem daqui, vem de lá, a equipe número 4 vem carregando, caiu o Tramal também, não deu pra ele, segura, mas tinha o grande refrag ali, vamos ver, rilando a bandagem, vamos junto com ele, Riquezera, respirando por ajuda de aparelho, a situação tá complicada, vai conseguir, vamos ver se ele vai conseguir salvar o seu parceiro, não deu pra salvar o parceiro ali, hein? O único sobrevivente é ele, o Riquezera da equipe número 4 da Trem, é eles, Carreta, Furacão, 3 abates pra ele até o momento, enquanto isso, ó, a equipe número 6, que tava lá do outro lado da ponte, marcando, eles não quiseram saber, vazaram, então vamos junto ali com a equipe número 2 da New War ali, passando ali livremente, hein? E vamos lá aí, puxando comigo, vamos lá com a equipe número 6 ali, que está um pouco mais adiantado, eles bateram drop ali, grande moleque que vem vindo ali, vem ali com o Forber BR, é o grande Coyote e o Lorin da equipe, representando a equipe da Tiger 9. Segura que eu quero ver, hein? Olha o safe fechando. Marotíssima. Última vez que eu vou mostrar pra vocês, hein? Última vez que eu vou mostrar pra vocês. Olha lá a safe zone onde que fechou. Fechado praticamente lá do lado sul de base militar, hein? Fechou lá do lado sul de base militar. Agora vambora pra cima. Não mostramos mais a nossa safe. Seguro, já tá tendo treta. Já vi que tem gente ali sendo chuchado, surrado na bala. Vamos ver o que tá acontecendo ali. Não deu tempo ali, hein? Não deu tempo. A hora que eu fui ver ali, a equipe número 6 abriu isso. Oh, Deb! Saudade, Deb! Seja bem-vinda, Deb sumida. O que tá acontecendo com você? Desapareceu no mapa, seja muito bem-vindo, Debs, obrigado mesmo aí, hein? Grande parceira, Debs, foi muito aí, a gente já jogou muito aí nos clãs aí, participou, fez a boa com a gente, o único sobrevivente da Trem Carreta foi eliminado neste momento, hein? Foi eliminado ali o único sobrevivente da time da Trem Carreta, Furacão, eliminado ali, vamos ver o que tá acontecendo, hein? Subindo comigo, vamos ver aqui onde que tá sendo, por enquanto, a hora que bateu uma explosão ali, olha lá, já tem gente sendo surrado na bala,
Acompanhe comigo, vamos junto lá ver o que está acontecendo. A equipe número 3 ali levou tiro da equipe número 15 da DBZ. Segura, é isso. Dois no chão ali da equipe número 3, abrindo spray. Lembra o que foi para esse frente, meu querido? Segura ali a equipe número 15, garantindo, chuchando bala para cima de moleque agora, hein? Equipe número 15 da DBZ. Vem do lado daquele pulinho. Tem um eliminado ali da equipe número 15. Enquanto isso, tá de olho, hein? Olha ali aonde que tá o Forb da equipe número 6. Ele tá muito de olho ali, que acabou de passar. Ele tá querendo pegar uma oportunidade ali, ó, da equipe vacilar número 15, viu? Será que eles vão entrar naquele vacilo do seu grande? É, minha! Desapareceu, hein? Da face da terra, né? Caramba, e o que, que aconteceu, Debs? Bora lá, vamos jogar umas play aí. Grande Debs, um grande abraço, Debs, tamo junto, foi uma grande... Debs, lembra mais ou menos dessa época aqui, mais ou menos, faz um ano, hein? Eu comecei a fazer as lives, hein? Foi exatamente ali, há um ano atrás, mais ou menos, que eu comecei a fazer as lives ali. Ai, surra de bala pra cima da equipe número 15. Enquanto isso, olha lá, nós estamos com o Colorado ali, conseguiu salvar, caiu de novo, Master! É uma surra, uma distribuição de bala pra cima da equipe número 15, hein? Tá surrando da bala ali a equipe número 16 da Galaxy Team ali. Segura, mandando, mas chuchando bala pra cima. Cebolete caindo agora e eles entrando naquele frente. Olha ali, vamos junto com o Daigozinho. Puxando aquele frente, eu não sei não. Vamos ver o que ele vai fazer. Tá pegando ali, chegando o máximo possível. Vai trabalhar aquele arremessável. E taca a granada na mão. Vamos junto com aquela maçã. Linda granadinha conectando com um pouco. E olha a Master caindo também. Inguiça, chuchou a bala. Mais uma granada. Olha lá, uma chuva de granada e bala pra cima da equipe número 15. Só tem ali, hein? Único sobrevivente entrando naquele frente. Vamos junto ali com o Gagozinho. Abriu daqui, abre de lá. Não deu ali. Foi eliminado. Sem dó e piedade. Garantindo 7 abates para a equipe número 16 da Galaxy Team. Eita, nós, hein? Bora lá então. Puxando ali ainda. Vamos ver o que está acontecendo por aí. Tamo junto ali com... a equipe número 6 ainda marcando de longa distância a equipe número 16. Lourin, olha lá para vocês verem a visão de Lourin. E a equipe 16 logo lá em cima daquele morro lá, hein? Estão trabalhando os arremessáveis ali, numa tranquilidade. Safe fechando mais uma. Muita gente pro lado de fora ali, hein? Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Olha ali, vamos lá junto com o Lucas, a equipe número 7 representando a Bravo Six. Chuchando bala pra cima da equipe número 10. Conectando um pouco. Abriu o spray ali, tá conseguindo. Conectando pouca bala, mas assim, é só pra ganhar ali no momento ali, pra ganhar dano ali, hein? Que é derrubar dessa distância, destruindo os carros, mandando ver. Ficou agora um pouquinho sem bala, hein? Tem gente caindo, hein? Bateram! Equipe número 13 ali, bateu ali sem dó e piedade. É isso aí, equipe número 6. Bateu ali, vamos lá junto com a equipe número 2 ali, representada New Ar. Vem puxando, vem no frente, vem do lado, vem do outro. Olha ali o Molotov, hein? Em cima de Martins, não conectando, tá rilando um pouco. Granadinha puxada ali agora. Vamos ver pra onde que vai bater aquela granada. Já vem gente do lado, vem do outro. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Essa casa aqui, a situação tá ficando complicada ali pra ele. É a equipe número... Lindo, derrubando o primeiro. Já vai querer mais de finalizar, sem dói, verdade. Já vem no frente. Não deu pra Forbe. E puxão ali também. Moleque também vai puxão. Que isso, coração. Dois ali no chão e não vai dar. Vai ser eliminado, sim. Sem dói, piedade, a equipe... Número 6 e vai de lobby, hein? Vamos lá, garantindo 5 abates para a equipe da New War. Vamos ver o que tá acontecendo em safe, hein? Eles estão fora da safe. Eles estão fora da safe. Vamos ver. São 7 equipes, 23 vivos até o momento, hein? 7 equipes, 23 vivos.
São eles ali, grande, olha ali. Galanzinho derrubando. Vamos ver onde é que tá essa treta, hein? Puxando rapidinho lá, vamos lá. Já tem gente ali no chão. É ele ali, Dezão no chão. E o grande Skull ali, o Zig Deano Refreg, segurou. Conseguindo rilar o seu companheiro, trazendo de volta pra play, hein? Conseguiu ali, são dois jogadores apenas da equipe número 8, representando a Evil School. São dois, hein? Tá marcando de longa distância da equipe. Abre, tá no aberto, hein? Olha o spray ali de 4-6, manda tiro, vem do lado. Deitou a Alanzinha ali também. Segurou, mandou. Aquela deitada ali é mortal, hein, mano? Se deitar ali, dependendo da situação ali. Acertou três balinhas ali, já vai pro chão, hein? É o time número 16 da Galaxy Team ali, marcando a equipe número 8 ali, representada pela Avil School. Hein, já estamos chegando em 7 equipes, 23 vivos. 7 equipes, 23 vivos. E a equipe número 8 agora começando a rotacionar de carro, hein? Rotacionar de carro. Vamos lá com a equipe número 9 ali, 14, desculpa, da Nova, representando ali, só tem o Alterado e o LZ abrindo spray ali. Olha a equipe número 2 ali, hein? Rapaz, segurando ali. Vem a equipe número 16 ali, abriu o spray ali. Que é isso? Equipe número 14 vem do lado. Equipe número 2 da New Art tá do outro. Vem do lado, vem daqui. Vamos junto ali com o grande L. Passou ali, ouviu, hein? Galaxa aí, Xalanzinho vai pro chão. Situação complicada. Ficando complicado. Olha o gás batendo. Vai ter que ser espirrado, gente, aqui. Vai cair. Entrando naquele rush. Vem do lado, vem do outro. O Tóquio tá ali marcando também. Enquanto isso ali, vem segurando ali. Não deu ali pro Alterado. Alterado cai. Foi finalizado, sim. Na maldade. São duas tretas em locais diferentes. Puxa comigo. Vamos ver o que que tá acontecendo. Agora ali, em cima, da equipe número 8. Abrindo bala pra cima da equipe número 16. Puxando lá. Vamos junto com ele aí. Skull. É aí. Segue ali com dois abate. Dezão zero abate. Vamos ver, já estamos chegando no nosso endgame, hein? Vai dar aquela explosão. Zig marcando ainda, segurando, marcando. Enquanto isso, a equipe número 2 ali, o Tóquio, vem vindo com 6 abates, gente. É 6 abates para ele. Tem gente aí no chão da equipe número 10, representada Brazucas Team, viu? Único sobrevivente rápido, rápido, rasteiro, é o Cebolete. E tá segurando ali. Vamos ver o que que tá acontecendo. Tem gente que foi nocado, eles estão fora da safe. A equipe número 7 da Bravo Six marcando o máximo. Zeng vai de lobby. Não deu ali. Grande Tóquio, gente. Que é isso? O Tóquio tá fazendo a boa ali, hein? Tá fazendo a boa ali. Segurou 6 abates pra ele até o momento. 13 vivo, 4 equipes. Vamos na rotação. Eles vão bater, hein? Olha lá o Tóquio puxando. Eles vão bater ali. Eu não sei, não. Olha lá. Rapidinho, olha o gás de novo, hein? Daqui a pouco vamos junto aí com a equipe número 6, hein? Vem puxando ali, 6, hein? 7 segundos pro gás bater de novo. Aquela explosão, sei onde que vai, será? Equipe número 10 ali tá com Cebolete ali. Olha ali a equipe número 11, enquanto isso nós estamos com o Tóquio. Tóquio puxa, um aéreo pra vocês. Olha, vamos ver as rotações. Vem puxando o toque, segurou, esmocou lindamente pra depois puxar. Enquanto isso ali, Sanzin vai pro chão. Não deu, Jong também vai pro chão. Não tá dando, Cebolete ainda tá segurando. Olha aquela explosão, gás batendo lá na equipe número 11 também. Estão sendo empurrado, o Lucas também. Cebolete tá muito quieto lá. Olha onde tá Cebolete conseguindo segurar. Segurou e segurou, lindo. A treta vai vir lá agora, hein? A ult tá vindo ali. Se ninguém vê o Cebolete, pode ser que dá uma boa. Enquanto isso, nós estamos junto com o toque. Puxa de um lado, puxa do outro. A equipe número 11 já caiu. Castilho vai pro chão, caiu. Foi eliminado. Magnolo só tem ali o Elzix. Enquanto nós estamos com o Tóquio puxando, Cebolete foi eliminado. Duas equipes agora, será? Puxando spray, vem pra cima. Gote, vem do lado, vem do outro. Olha ali, é um lá em cima e um lá embaixo. Duas equipes são eles, a equipe número 7 da Bravo Six, a equipe número 2 ali representada New Art. Quem será? Vamos lá, junto comigo, abriu o spray, já derrubando, já vai o 99Z, já vai puxando, deu o Rick Z derrubando, chuchou bala, Luca rilando, segurando daqui, lá vamos com ele, 5 abates pra ele, toque o 6, são 2 agora entrando no frente, Ghost Fire, vem segurando, vem puxando, olha ali, abriu o spray pra cima, toque o show, chuchado na barra. Lá, segura, é o único sobrevivente, vai explodir o carro.
O Winner Jack Jenner veio aí para a equipe da B6. São eles ali da grande Bravo Sticks. Eita, nós, hein? Que foi isso? Em segunda posição foram eles ali, hein? A equipe da Norway. E vamos ver então as nossas grandes estrelas da nossa partida ali. São eles. Grande Toque saiu com tudo, claro. Saiu com tudo ali, com 6 abates, 652 de dano. Colorado ali da equipe da BDZ. Veio com 2 resgates, 2 assistências. E o finalizador foi ele, o Mickey, da equipe da B. É eles, da Bravo Six. 4 abates para eles, hein? Que isso! Na nossa primeira queda aqui, hein? O negócio pega fogo aqui na nossa primeira queda na Black, hein? Tiros, porradas, muitas e muitas bombas e emoções para vocês logo mais. Daqui a pouco a gente já vai voltar, hein? Já vamos voltar para nossa próxima queda, hein? Vai ser a nossa segunda quedinha aqui para vocês. Enquanto isso, vamos lá? Vamos curtir, então, os nossos highlights que vocês acompanham aqui da nossa primeira queda. E daqui a pouco eu volto. Valeu, meu povo!
Aí, meu povo, voltando agora em definitivo para nossa segunda queda. Vai ser aqui no Matagal de São Roque. 78 check-ins feitos, hein? O mapa vai ser pequeno para tanto tiro, hein? Rapaz, 78 players aí. Só bora então. Por que, meus queridos? Avião no ar. Valendo! Avião decolando ali da região de Mongnai, passando logo ali em cima de Paradise Resort, em cima de Bootcamp também, em cima de Painan e terminando em Nakan. Rapaz, quem vai ser os bravos de Paradise Resort ali, Bootcamp, hein? Quem será os bravosos dali? Eu quero só ver, vamos lá, nós estamos de olho, estamos de olho. Segura, coração, que eu quero só ver, hein? Avião já vai terminar a sua rota ali em Nakan. Ali vai ser muito tiro, hein? Daí tô vendo gente ali já pulando naquela região ali de... Vai ser a treta ali. Olha, espalhar, hein? Aquela região ali de boot ali. De... Pularam, acho que viram aquele monte de gente e resolveram fazer assim, ó. Abriram ali assim, e eles não quiseram nem saber... Bora então, avião já decolando, e só bora então na nossa segunda queda em São Roque. Segurem, vamos ver quem são os bravosos que estão lá em boot. A princípio ali, ainda estão fazendo aquele lootzinho ali naquela região de bootcamp ali. Olha a equipe número 3, somente eles ali da Black Crawl ficou ali em bootcamp. Olha, eles vão lootear tranquilamente o bootcamp, e já tem gente, a equipe da BOP está derrubando. Vamos ver onde que está sendo, então a equipe da BOP está derrubando, e vamos lá puxando para ver o que está acontecendo. Vamos lá junto, grande Meliodas ali já fazendo, garantindo um abate para ele, hein? Garantindo um abate já para ele ali, a equipe da BOP ali. A princípio caiu alguém aqui da equipe número 11 ali, representando a Outlast ali, chucharam bala, derrubaram e sem dó e piedade. Olha lá, Maningo, é isso aí, Maningo. E vai de chão, vai tá colando com a gente aí na live, hein? Só bora aí colar com a gente, vamos fazer a boa aí. Partiu pra cima, olha ali, já tem gente indo naquela granadinha. Oh my god, abriu o spray pra cima ali de Diablo. Vamos junto ali, a ult. Chego segurando ali 6x ali. É um crime ali em cima pra cima. Vem puxando muito tiro lá, vem do lado. É longe demais. K6x ali. Dá pra chuchar muita bala. Tanto não tem gente no chão ali, hein? A equipe número 20 da Hydra Sport ali. É isso aí. Vamos puxar lá, vamos ver quanto isso aí. Galezinho dando aqueles tirinhos de longa distância, abrindo comigo, vamos lá, não vai dar, vamos ver aqui aquele rush, vamos pra cima ali de Joker, Joker vem puxando, vem do lado, vem do outro, olha ali, lendo tiro, derrubando, grande Joker já mandando um ali, puxão sem dó e piedade, entrando aquele frente ali também, já vem outro ali, já tomou também, não tá dando, tem gente no puxão ali da equipe número 13 ali da Aggressive Sport, segura, é o jeito. Fake, vamos ver o que o Fake vai fazer, puxando, vem do lado, olha ali, já tem informação que tem gente ali, vamos ver se ele vai querer finalizar, não, segurando, é o sobrevivente Joker, vem do lado, vem do outro, vamos ver o que vai acontecer, passou do lado, vem daqui, vem de lá, olha lá, não deu pro Fake, vai que vem, caiu e vai de lobby, Fake, e não tá dando, hein, já são dois eliminados ali da equipe número 3, hein. Tomando muito tiro. Olha a granadinha em punho, hein? Vai chover uma granada aqui pra cima dele, hein? Eu não sei não, olha lá. Lançar. Vamos junto, vamos ver. Grande. Sojin. Segura. Recarrega. Isso. Recarregando, segurando. Já tem gente grudado com ele ali, hein? A equipe da Hydra ali. Vamos ver o que, que ele vai estar fazendo. Sojin vem puxando do lado, vem do outro. Smithzinho marcando. Vai querer trabalhar aquele arremessável. Lançou, vazou dali. Não quis saber da escada. Enquanto isso, vamos junto. Abrindo ali, vem do lado. O DBS tá em punho. Vem tiro do lado, tiro do outro. É a 12 que rebenta. E a 12 contra 12 ali agora, hein? Olha ali. Ah, Maria, tirão de AKM ali tentando pegar pre-fire. E já tem gente da BOP indo pro chão, hein? Tem gente da BOP indo pro chão ali também. Nós estamos na treta que tá tendo aqui com a equipe número 3 da Aggressive Sport contra a equipe número 20. Olha ali, DBS punho, vem do lado, tiro do lado, tiro do outro. Abrindo, nossa senhora!
e rasgada pra cima de Smith Z. Único sobrevivente ali, Sojin é o único sobrevivente, tá tomando aquele enxado, não deu pra ele. Equipe número 13, eliminada da Agressive Sport de Lab. Lerico, que isso, corações? Segura que já tem mais uma treta acontecendo, hein? São eles ali, equipe número 21. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, rápido. Vamos ver o que tá acontecendo. A hora que puxa de um lado ali, tá sendo resgatado, hein? Paulo Boy ali resgatando seu companheiro ali e tá acontecendo mais treta em outros locais. Vamos ver se a gente consegue chegar lá. É isso aí? É, eles ali, é, equipe número 15, é isso. Vamos ver onde que tá sendo ali. Olha lá, Marzo contra a equipe número 14 ali da 9. Segura do lado, hein? É um perigo aquele ali. Lá em cima, olha a Dozona entrando em ação. Vem do lado, grande Master já tá terminando, mandando, chuchando bala. Garantindo abate, hein? Não, eliminação ali pro XHL3 ali, hein? Vem puxando aqui. Vamos ver ali o que eles vão estar fazendo. Por enquanto, ali vem dando, vem indo naquele frente. Equipe número 14. Mais treta acontecendo. Vamos lá, vamos ver onde que tá. Eu saí de lá da equipe da Real ali. E a equipe da Real acabou com a graça, hein? E a B6 derrubando ali. Vamos ver onde que tá sendo. Abrir o spray ali pra cima da equipe número 14. Vamos ver. Ele ali, vem chuchando bala, vem do outro. Vamos lá, hein? Nossa senhora, em modo Snake ali. Vamos ver se tem alguém próximo ali, hein? A princípio ali, vamos junto ali com o XHL. Marzo ali também. Tem gente, olha mais tiro acontecendo. Vamos lá, acompanhe comigo, rilando. Equipe número 19 agora da Unity Gaming. Vamos ver onde que tá sendo isso aqui. Quem que surrou na bala, hein? Eles aqui, eles surraram na bala aqui, né? Porque acabou com a graça que tinha aqui deste lado aqui, hein? Estão tranquilos e calmos aqui. A princípio, a equipe número 19 é isso aí, garantindo 4 abates para eles ali, hein? 4 abates ali para eles. Vamos ver então como é que tá a nossa safe de fechada de agora. Rapidinho, rápido, rápido, rasteiro lá. Olha lá a nossa safe, o jeito que tá fechando. A safe ali, tá fedada, não tá muito aquela fechada, não. Enquanto isso, Marzo dando aquele stackzinho em cima da equipe número 4, é isso aí? Da equipe número 14 lá aparecendo logo ao fundo, não, mas é a equipe número 3 da Black Crow lá, hein? Olha a nossa safezinha fechando de novo. Daqui a pouco o gás vai bater ali, vai empurrar mais os jogadores ali pra dentro, hein? Segura. Tem gente lá naquele gás, hein? Tem gente lá naquele gás ainda. Eu tá saindo lá de carro. Mas a gente vai puxar lá pra ver quem são lá que tá querendo aquela treta lá. E olha lá, nada daquele gás. Castilho tá ali rilando a equipe número 11. Mas tem gente lá da equipe número 21 da Spitness passando logo ao lado esquerdo. E a safe fechou mesmo centralizando ali, hein? Vamos lá, puxando pra vocês aí. Olha! Castilho levou aquela surra de bala e vai pro chão. A equipe da Spets ali agora, hein? Segura, será que eles vão entrar naquele front? Só tem ali Gael Ziggs ali, da equipe número 11 ali, hein? Eu não sei não, e vamos junto lá. Vamos lá com ele ali de carona. Spets vem ali, imprensando a equipe número 11 ali da Outlast. Já bateu mais um ali. A situação é complicada. Olha lá, já vem no rush. Vem do lado, vem do outro. Vamos ver o que ele vai fazer. É treta que tá tendo ali no gás. Voltou. Recua um pouco. Vai tentar rir lá. Será quanto isso ali? Paulo escutou. Vem do lado. Rump, rump. Não deu pra Galese. Vai de lobby. Garantindo 5 abates pra equipe da Spitness. Que é isso? Capitão, Bob tá jogando sim, vamos lá ainda, enquanto isso vamos puxar para nós vermos a nossa safe, é isso aí, safe zone de novo, hein, vamos lá então, vamos ver, a safe vai fechar, vou dar uma ampliadinha aqui para vocês, para que vocês tenham ali a visão de como que tá sendo a nossa safe de fase número 2,
que vai fechar em 20 segundos ali agora, hein? Enquanto nós estamos ali com Slap, YouTube Slap, aí, ó. YouTube Slap, entra lá no canal dele lá, entra, senta o dedo no canal dele lá, curte, compartilha. Se tá ali YouTube Slap, manda ver lá com ele, hein? Vamos fazer a boa lá pro Slap lá junto, hein? Simbora comigo, vamos lá, continuando ali, a princípio marcando de longa distância ali ainda. Não tem ali aquela trocação, olha a safe vai vir fechando, olha a rotação da Spets ali ainda também. Tá puxando ali, vai bater de frente ali, será? Olha onde que ele vai passar ali, hein? Vamos lá, vamos ver ali, ó. Em cima ali, hein? Eu não sei não, hein? Vem puxando ali, foi surrado na bala, muito tiro ali pra cima, vem do lado, não deu ali, ele ali, olha onde bateram ali, hein? A equipe da Black, segura comigo agora, galera, Spets agora, vem puxando do lado, tiro pra cima de Paulo Boy, já vai de lobby, não deu pra Paulo Boy. Agora lá em cima daquele motor, tomaram Sanduba, lá e a equipe número 21 da Spets. Situação complicada, abriram o tiro, mais tiro pra cima. Em cima de Master ali agora, hein? Real Front já vai pro chão ali, Mythican ali, Dragon também vai pro chão. Situação tá ficando complicada ali, hein? Olha o YouTube Slap, aonde que ele está marcando. Lá em cima tomou aquela surra de bala também. Ah, não foi não. Foi só um techzinho, não foi aquela surra de bala, não. E aí acabou indo ali, tomou, voltou ali, recuou um pouquinho. Enquanto isso, a equipe ali, número 15, tá marcando de longa distância lá o jogador Slap ali, hein? Da equipe número 14. Lembrando que é o único sobrevivente que tem da equipe número 14, da Nova Esporte, é o Slap, hein? Olha lá, acompanhando ali ainda comigo, hein? Segurando. Enquanto isso, nós estamos de olho ali da equipe número 15. O gás bateu lá em cima de Slap, hein? Vai ter que rotacionar. Vamos ver o que, que ele vai fazer. E olha, ele tá sendo completamente marcado por Master. Olha lá, Master marcando ele lá embaixo. Segura que eu quero ver. Essa marcação aí é complicada, hein? Tomou o gás lá, vamos ver. Pode ser que ele segura. Ah, segurou, defendeu. Vai ficar um pouco mais ali ainda, dependendo da casa ali. Pra tentar ver se a equipe número 15 vazam, né? Ele tá vendo de longa distância lá. Conseguiu segurar um pouco ali, entrou na casinha. Ficou de boa ali ainda, por enquanto. Vamos ver, ele vai ter que sair puxando ali o máximo que dá ali. E sair daquele gás. E a equipe número 15 tá vazando mesmo. Eles não vão querer ali, não. Segurou, eles não vão querer. Mas não, mas Marzo. Marzo marcando o Slap. Olha lá onde que tá. Tá querendo fazer aquela maldade. Slap vem puxando pelo lado esquerdo do Marzo. Vamos ver. E o Marzo marcando, mano. Ele sabe que tem gente ali. Ele quer defender. Ele quer ganhar aquela kill a todo custo ali, hein? Vamos ver se ele vai ficar marcando ainda de longa distância. O Slap lá sendo... Olha, Marzo desistiu, hein? Eu acho que ele vai desistir, ele não vai querer mesmo, não. Não quis. Tá indo junto com seus companheiros. Ele vai querer pegar essa briga mais tarde, hein? Mais tarde pode ser que ele vai entrar na briga. Enquanto isso, mais a safe fechando, mais uma safe. 45 vivos, 13 equipes no momento, hein? 45 vivos, 13 equipes. Eles estão um pouco mais afastados um dos outros ali. Opa, não, aqui já tem gente que vai entrar aqui. Vamos lá, então, rápido, rápido, rasteiro, hein? Sem dó e piedade ali, tem gente chegando próximo ali. Olha lá comigo ali, da equipe número 15 ali ainda também. O XHL3 ali. Tá chegando ali a equipe número 3, vamos, Vulto. Vamos ver, tá dando aqueles pulinhos ali. A equipe número 3 da Black Ground ali, vamos junto ali ainda com a equipe número 15. Olha onde ele se escondeu. Não viram ele ali. Meu Deus, esse é o famoso modo Snake. Abriu o spray pra cima, já derrubando o primeiro. Vai pra cima de Ghost ali também. Não deu pra ele, vai pro chão. Agora vem o seu refrag. Master chegou. Modo Snake. Já é um no chão, um do outro. Trabalhando ali. Olha a Molotov sendo trabalhada. Não conecta. Conectando ali em cima. Vai poder. Será que vai eliminar? É um perigo. Mais uma granada ali pra cima. Não derrubou, quando isso já vem chegando mais Estela, vem puxando o máximo pra cima, Ximenes também, Ghost trabalhando aqueles arremessáveis, conectou um pouco, é o perigo, vamos ver se vem mais uma aqui, vai dar zica, é uma na negativa, estão recuando, dei modo Snake, conseguiu salvar ali o XHL, Master chegou ali atrás da pedra, a situação pode ficar complicada, enquanto isso eu tô vendo o Marzo, Marzo também tá marcando de outro lugar.
Vem puxando ali, vamos lá junto. Master, tá vindo a equipe número 15, hein? A equipe número 15, estão em três jogadores. Olha ali a B6 derrubando o Marcelo Off, hein? Segurando ali comigo, eu não sei não, hein? Será que vai? Vamos junto, abrindo spray ali. Marzo, ele tava marcando em outro lugar. Olha lá, acompanhe comigo. Marzo marcou, derrubou o primeiro. Share Crazy vai pro chão. A B6 tá brigando muito ali. Vamos lá junto, ver o que, que vai acontecer. Segurando o Gandhi Marzo ali, deu um grande refrego. Seus companheiros vêm avançando. Acompanhe Marzo lá de um lado. Ele tá puxando, segurou. Enquanto isso, Mod Snake ali também tá pra cima. Vem do lado, vem aqui. Vamos junto ali. Grande XH. Quase. Ximenes no chão. Olha o Master ali agora, hein? Vai ter que ir lá segurando. Não tem arremessáveis? Não é possível um negócio desse. Não tem arremessáveis. Vai ser trabalhando. Já vira ali. Puxou. Abriu o spray ali pra cima de Razeira. Enquanto isso, o Marzo ainda tá puxando. Ele tá vindo puxando full ali. Dando um grande suporte pra sua equipe, hein? Tá dando um grande suporte ali. Tá chuchando bala. Master vem entrando no frente. XHL também no frente. Raze no chão. Estela no chão. Segura agora, hein? Olha ali quando isso. Eu tô vendo o Marzo. Tá puxando o máximo que tem. Vem do lado. Vamos ver o que vai acontecer. Ghost tá ali. Master também. Marzo tá puxando pra tentar salvar seus companheiros. Pra tentar ajudar mais. É o frente. Já vem ali. XHL mandando bala pra cima de Ghost. Derrubando. Olha o ruxado. Vamos junto ali agora de Master. Tá dando um bom ali. Abriu do outro lado. Não tem informação. Viu onde é que tá? E faca bolse. Com a graça que tinha ali. Meu Deus, o que que foi isso? A equipe número 15, que trabalho que eles fizeram agora. Equipe número 15 trabalhou muito. Mazo ali, de longa distância, dando o refreg para os seus companheiros, chuchando na bala ali mesmo, mandando ver. Derrubou e os seus companheiros vêm ali em modo Snake, se arrastando, entra no frente e depois derruba mais um. Lindo de ver trabalho da equipe número 15, mas voltando aqui agora, vamos lá. Equipe número 4 aqui agora, já foi eliminado ali, hein? Tramal já vai, a treta, vamos ver o que, que tá acontecendo aqui. Vamos junto ali com a equipe número 8, abriu o spray ali, passando de carro, viajando ali. Equipe número 4, representada a Trem Carreta. Já viu onde é que tá, já viu onde é que parou. São ele ali, Rick Zera, o Senna também. Abriu o spray ali pra cima de Zig. Mandando bala ali, a Fire Fan, a Gu já vai pro chão ali, não deu pra ele. Mais gente no chão, segura. Inguissa tá no chão ainda, Hydra tá no chão. A Safe vai fechar, derrubando um ali, hein? Eu tô vendo da equipe da Trem Carreta, tem gente, será ali no chão? Tem, Rick Zera no chão. Segurando, hein? Vamos ver ali ainda, hein? Aí aqui, rilando o seu companheiro o máximo que dá. Segura daqui. Olha a granada trabalhando, sendo trabalhada ali em cima de Senra. Mais granada. Molotov! Churrasco em cima de Senra ali agora. Olha, mais um arremessável. Maçãs! Vamos ver se vira. Lançou mais uma ali. Quase o Rick Zera vai ter que salvar, hein? Se vir um Molotov ali, a situação vai ficar complicada. Olha ali o Real. Abriu! De veio, eliminou ali sem dó e piedade o Rick Zera ali, grande granada, maçando amor conectada com todo carinho. Eita, nós, hein? 9 equipe, 24 vivos ali, hein? 9 equipe, 24 vivos, estamos ali com o Zig ali ainda, por enquanto ali, e olha. Tem gente caindo, sendo surrado na bala. E lembrando ali ainda, e vamos ver aqui, ó. Nós estamos com o jogador Slap ali ainda, o único jogador que tinha sobreviveu ali. Ele vem puxando ali por dentro daquele gás ali da equipe número 14 ali da Nova Esporte. Olha ali, vamos junto com ele. Um abate para ele, vem segurando, ele quer entrar na safe. Tá pegando as informações de tiro ali, hein? Olha a surra de bala ali agora, hein? Agora a safezinha bateu ali em cima das costas ali, hein? Eu não sei não, o Slap, onde que ele tá ali? Ele vai ter que ir lá. Vem ali, Rivotril ali da equipe número 10. Situação complicou pro Slap, viu? A situação complicou, ele tá dentro do gás ali. Enquanto isso, estão dois jogadores ali da equipe número 10 ali da Brazucas Team, hein?
Já escutaram ele ali, será? Eu não sei não, agora segurou um pouquinho. Tá tomando ali ainda. Vai rilar. Na boa. Tá segurando o máximo que dá ali. Grande jogador Slap ali. Olha aquela granada trabalhada lindamente. Derrubando o Raze. Segura que agora eu quero só ver mais uma granadinha ali. Abriu ali. Não deu ali. Vai pro chão. Mais o Guimé já vai ali pro chão. E vamos no frente então ali de Ventura. Surrando ele na bala ali. Quando isso o Dezão ali tá segurando o refrag lá embaixo. Abrindo aquele... Segurou agora, hein? Vamos lá, safe fechou. São três jogadores ali da equipe número 8 no chão. A situação é complicada. Dezão, o único jogador. Levou tiro. Deitou modo Snake ali pra ele. Vamos ver o que, que vai acontecer. Tiro do lado. Seis equipes. São eles. Seis equipes ali vivos até o momento abrindo. Vamos junto com o Dezão. É o único que tem. Não deu pra equipe número 8. Foi eliminado também. Vai de lobby ali, segura. Vamos junto, equipe número 10 ali agora da Brasil Christine. Rapaz do céu, a hora que você vai de um lado, tem treta do outro. São quatro equipes até o momento. Olha que linda granada! Oh, maçã do amor trabalhada com toda conexão do mundo ali. Foi um presente essa maçã. E tá salvando ali o Rivotril, hein? Salvando, lembrando. Olha o Slap, mano. Slap vivo, tá vivo, mais vivo do que nunca ali o Slap da equipe número 14, hein? Tem quatro equipes, equipe número 10 da Brazux Team, equipe número 16 aí da Galaxy Team, é o único jogador ali da equipe número 14 ali da Nova, é ele o Slap e a equipe número 15 ali representada DBZ. E olha mais tiro ali pra cima, vem abrindo ali, já vai, Rivotril vai puxando ali, grande Alanzinho vem puxando ali no frente, vamos junto com ele, ele tá vindo aqui no frente, quer finalizar, não, tem um, ele quer acabar com a equipe que tem aqui, abrindo o spray, vem do lado, primeira pessoa, vamos junto com ele aqui, vem daqui, vem de lá, vamos ver, lendo de ver Alanzinho, mas não deu pra Alanzinho cair, ele veio ali pra acabar com a festa, mas acabou indo pro chão ali, três equipes, seis vivos. Eu tô de olho no Slap, mano. Não é possível um negócio desse. Trabalhando arremessável. Vamos junto com o Slap pra ver o que ele vai fazer. Tá querendo pegar ali um pouco mais acima. Modo Snake ali pra ele ali ainda. Olha lá o que que é o trabalho que ele tá fazendo, hein? Modo Snake ali. Olha ali, já tem gente passando. O Slap já derrubou. Que isso, Slap? Vai com calma com essa 12. Disse, nossa senhora, que foi isso? Grande Slap, hein? Eu tô de olho nele. Será que vai dar? Abrindo o spray ali pra cima ali, já aproveitando mais um ali, vai mandar de lobby, mandando. Abriu ali, já tem informação onde é que tá lindo Slap. Que é isso, Slap? Vai com calma. Vem do lado, eu acredito. Vem ali do lado esquerdo, Inguiça. Ali tem mais um outro seu jogador ali, seu companheiro. Olha a granadinha sendo trabalhada ali, abriu o spray pra cima de Inguiça. Lindo, conectando um pouco de bala, mas não foi suficiente pra derrubar. Master tá ali marcando. Vem do lado, vamos ver. É agora, é um do lado, outro do outro. Slap de um lado, Master do outro, segura. Vamos junto, que isso? Vamos pra cima. Grande Alessandra, vai, equipe da TS. Que isso, equipe número 14 ali. Olha lá, abrindo spray. Enquanto isso, nós estamos ali ainda com a equipe número 16 da Galaxy Team. Abrindo spray. Que é isso? Mandando ver. Tiro pra cima ali. Já derrubando o primeiro. Conectando ninguém. Só tá vindo ali também. Olha lá, vamos ver se ele vai eliminar. Que é isso? Lindo de ver. 12 em punho. Puxa de um lado, puxa do outro. Lindo, muito tiro, Slap. Eu acredito. Vai pra cima, DBS. Punho vem daqui, vem de lá. Que isso, Slap? Vai com calma. Lindo, Slap. Mais uma eliminado. Ele tá fazendo a boa. Vem daqui, vem de lá. Não deu. Oh, Slap do céu, que foi isso, Slap? Quase, quase, quase fez a boa ali, grandes, né? Mas foi muito jogo, hein? Que jogaço que ele fez agora, hein? Meu Deus do céu, que é isso? Levando a equipe da Nova ali, é isso aí? Eita, nós elevando a equipe para a segunda posição. Slap fez a boa. E derruba. Que foi isso? Lindo de ver. Mas aí foram eles ali, né? A equipe número aí, a equipe da DZ. Da B, não, né? Foi o finalizador ali, o Inguiça Zix. É ele ali que foi o finalizador. Vamos ver então quem foram as estrelas da partida ali. Foi ele, o XHL3.
que veio aí com um grande ali, 8 abate, 1.521 de dano. Veio ali a Estela da Background, que um 2 resgate ali, uma assistência. E o Inguiça foi o finalizador ali, hein? Que foi isso? Galaxy Team, é isso aí? Ah, ficando com a primeira posição e em segunda equipe da Nova. Que foi essa treta aí, hein, meu querido Slap? Torci, hein? Rapaz, já pensou se você faz a boa ali, hein? Meu Deus, cara. Lindo de ver. Que jogaço que foi agora aí na nosso finalzinho aí de player aí, hein? Fez a boa ali, mas deu bom ali pra equipe número aí, a equipe da GX aí, da Galaxy. Tinha aí que fez a tranquilidade, hein? Fez a boa aí, garantindo o abate. Bora lá, então? Vamos ver aqui, rápido, rápido, muito rápido. Sem olhar muito para trás, segura comigo os nossos highlights que tem da nossa primeira e da nossa segunda queda. E daqui a pouco eu volto. Valeu, tamo junto.
aí, meu povo daí, meu povo, vamos lá rapidinho aí. Só bora então, porque não vai dar tempo muito de muita conversa. Sabe por quê, meus reis? Avião já vai decolar aqui no sertão, sertão de Miramar. Soba! Então acompanhe comigo, nosso avião decolando para nossa terceira queda. Na Black, saindo ali do meio do nada ali, né, mano? Porto Paraíso logo à direita, passando por cima da cidade de Los Leones, Labrendita à direita, Minas Gerais à direita, por cima de Kremerwad, por cima ali também, logo ao lado esquerdo ali tem Pecado, em cima da cidade de San Martín, Hacienda del Patrón e Watertrendens. É isso aí? Rapaz do céu, que foi isso, hein? E estamos lá, terminando naquele vazio na região de lá. Eita, nós, hein? Vamos lá ainda. A equipe número 2 da Newark, que já deu aquele salto triplo mortal carpado ali, hein? Será? Corações, vamos junto comigo, vamos acompanhar. Eu quero só ver muito tiro, muitas porradas, com certeza. Muitas bombas. Sim! Não tenha dúvida, hein? Eu não sei não, hein? Tem gente deslogada ali, hein? Vamos ver aí. Acho que tem gente deslogada ali ainda. Ninguém, todo mundo já dando aqueles pulos. E agora, no momento ali ainda, na tranquilidade. Olha lá, todo mundo pulou agora, hein? Simbora então! Porque já não dá mais pra voltar. Quem entrou, entrou. Quem não entrou, não entra mais. E agora, nossa... terceira queda. E olha a safe. Já fechou a nossa primeira safe. Quem será, hein, mano? E olha ali que eu tô vendo a equipe da Black Crown ali também pulando agora. Eles estão pulando agora. E já tem gente na cola. A equipe do Bruno 17 da Mythican vai dar... olha ali, já tem gente da Spets ali ainda, hein? Mas eu tô de olho ali na estrela. Olha lá. Entrando ali junto, hein? Será, coração? Não sei não, hein? Rapaz do céu, hein? Vamos ver o que que tá acontecendo. Olha ali, já abriu ali, abrindo aquele spray ali pra cima da equipe número 17 ali, hein? Tá saindo fora ali, olha, dando tirinho de longa distância. Não é possível que vá conectar bala assim, hein? Oxa! Não é possível que vá acertar a bala lá aí, não, né? De um piseiro ainda, rapaz do céu, aí é... a braveza é demais da conta, hein? Vamos lá, então... acompanhando ali ainda comigo, tem aí no lootzinho ali, grande estela. Olha com a sua múmia ali, hein? A múmia azul. Enquanto isso ali, eu vou puxar rápido ali, que eu tô vendo a equipe número 21. A equipe número 21 ali, representada a Spetnes ali, é isso aí. Um abate ali, já estão para eles. E tem gente próxima ali, a equipe número 20 da Hydra, viu? Olha lá, e tá marcando ali quem apareceu. Sabe, vai dar aquele tiro de passarinheiro ali, Winchester. Aquele tirinho de Winchester ali, aquela passarinheira ali. Acertar vai pro chão, né, mano? Acertar um tirinho ali também, não sei não, hein? A princípio ali, vamos ver. Igorzinho ali, vem um pouco mais adiantado ali pra cima. Vamos ver ali o Paulo Boy puxando full esquerda da equipe da Hydra ali, viu? Ele vem puxando full esquerda. Vamos ver o que que eles vão estar fazendo. Ele está segurando, puxando ali um pouco mais. Já entrou naquele frente. Já vem junto ali os seus companheiros. O Igorzinho ali recuou um pouco mais. A situação ali pode ficar complicada ali. Vamos ver ali o Hydra ali. Ele está marcando ali quem chegar. Ele já está com informação de ouvido que tem gente chegando. Porque os seus companheiros já estão chegando um pouco mais próximo ali, olha lá. E o Igorzinho vem puxando junto com eles ali, trabalhando smoke ali. Vamos ver o que que vai acontecer. Será que já vai ser a primeira treta aqui? Então, a primeira não, né? Será que vai sair uma outra treta ali? Olha lá o temporal chegando, gente. O que que foi isso aí? Olha lá, vamos lá. Já tá naquele temporal ali, vem puxando. Vamos lá. A vidinha vai caindo um pouquinho de life, vai entrando no frente. Vamos lá junto com o Paulo. Eu não sei não, hein? O temporal ali vem, chegou, já bateu. Estamos aqui naquele temporal de areia.
Já tem gente afastando um pouco mais. Hydra já deu uma recuada ali, hein? Segurou ali um recuo ali. Vamos ver qual que é a visão que ele tá tendo ali. Vem ali. Olha o Rivotril derrubando. Segura que eu quero ver aonde tá sendo isso aí, hein, mano? Vamos lá, puxando rapidinho então pra ver onde é que tá sendo. A equipe número 10 ali. Enquanto isso, toma ali em modo Snake o Hydra. Vamos ver o que que vai fazer. E a equipe número 21 vem puxando ali, viu? A equipe número 21 já tá vindo ali. Segurou um pouco ali. A equipe da Spet tá ali. E olha a Ventura ali derrubando ali a trem carreta, viu? Tá derrubando a trem carreta. E vamos lá rapidinho ali ver o que que tá acontecendo. Já tá vindo no frente de Rodrigues. Já vindo aqui pra eliminar. Eliminando sim. Mandando de lobby, hein? Olha a treta que tá acontecendo ali. Vamos ver onde que tá sendo. Freeze ali tá no chão. Rápido, rápido, rasteiro lá. Vamos ver o que que tá acontecendo ali da equipe número 10 ali, hein? Vamos ver o que que vem. Vem tiro do lado. Eles ali, a equipe número 10. Tem um no chão. Vem puxando a trem carreta. Vem puxando aqui no frente. O Rivotrix tá vindo encostando um pouco mais. Olha lá, já tem um ali no chão. Tá sendo salvado. Vamos já junto com o grande ali. Riquezera, não deu pra ele. Vai pro chão. Sim, é o único sobrevivente que tem ali agora, hein? Segura. Puxa do lado. Vem do outro. SK12. É o perigo. Vem aqui, vem de lá. Olha lá, mais tiro. Lendo, senhora. E olha, o Rivotrix chegou. Ele chegou. O negócio entre ele ali é dois ali. É um do lado, o outro do outro. Salva do lado, vem daqui, vem de lá, vamos junto com ele, vamos ver o que que vai acontecer. Puxa ali, olha o spray, vem daqui. Sim! Ah, que é isso? Vem puxando ali ainda, não deu pra ele. Rivotril, ali que de Rivotril, ele não tem nada pra fazer um negócio desse, hein? My Deus, o que que foi isso? Você viu, brochados? A nova no final faz acreditar na vitória. Mano, você viu aquilo ali? Lá do início, você viu aonde que é o único sobrevivente que tinha, mano. Rapaz, e se o seu parou, imagina o meu, cara. Era o único sobrevivente que tinha, ele veio fazendo a boa, quietinho, quietinho, quietinho. E olha, já pensou se ele leva essa play, mano? Que ia virar isso aqui? Maluco, nem te conto, rapaz. Não, ia. Até o meu quase parou também, nem me... E vamos lá, então, puxando, vamos lá. Ver o que tá acontecendo aqui, equipe número 19, hein? Vieram ali, o Power ali foi rilado. E olha ali, tem gente indo no puxão ali, hein? A equipe número 19 contra a equipe número 5 ali, hein? A equipe número 5 já foi eliminada, mas onde está aí? Tá Chief Stalker ali, hein? Já vai ali, já vai de lobby. Um eliminado. Segura, coração. Vem junto comigo, eles estão vazando. Eles não querem treta, hein? Tô achando que a equipe número 5 ali, eles não estão querendo treta. Vamos ver ali, vamos junto aí com o TechPix. E vem chegando logo lá em cima, naquele morro um pouco mais ali. E está ali o Franco, hein? E o Surprise ali, ele vem chegando também. Ele tá bem longe, né, mano? Não sei não, hein? Ah, ele se rotacionou e já tem um ali no chão. TechPix já tomou aquela chuchada de bala, vai ser eliminado sim. Não deu pra ele, hein? Bakuna tá ali, é o sobrevivente mais próximo que tá. Quanto isso... O Surprise, ele tá lá na casa, lá queria pegar um pixel, mas até o seu parceiro ali acabou indo de labiseira ali, hein? Não deu não, hein? Vai ter que vazar dali, bem provável ali. O TechPix foi eliminado. Vamos fechar então na safezinha ali, então? É isso aí? Vamos ver aqui como é que tá a nossa safe, onde que vai fechar. Rápido, rápido, rápido. Olha lá a safezinha fechando. Na região ali, centralizando El Zahara ali, Tierra Bronca e Cruz del Valle ali, hein? Safezinha, são 62 vivos, 17 equipes até o momento, hein? Rapaz do céu, hein? 62 vivos, 17 equipes até o momento, hein? Olha lá, já fechando, olha a rotação de todo mundo ali agora, hein? Vamos ver o que eles vão estar fazendo e vai dar treta aí, provavelmente vai sair uma treta ali na equipe número 11 ali, hein? A equipe número 11 ali, da Ult ali, pode ser que vira uma treta. Vamos ver o que tá acontecendo lá, então. A equipe número 11 ali, que já deu aquela encostadinha ali. A equipe número 8 também, hein? A Evil School ali vem encostando. Um pouquinho mais ali, o professor ali já tá começando os primeiros tiros de longa distância. Olha ali, M24-8X, hein? Será que vai ser aquela teleguiada? Quem tem um capacete aí com imã, hein? Será? Rapaz, aquele tirinho que vai bater lá. Pum, e o capa vai voar lá em... Onde que vai ser, que será, hein? Vai ser Erangel?
A nossa próxima queda. Bem provável. Vamos lá junto ainda, hein? O professor vem puxando ali. Por enquanto, ele recuou. Recuou porque acho que a equipe número 8 ali, eles estão rotacionando ou eles estão vazando, viu? Eu não sei, não. Vamos ver qual que é a visão. Eles estão ali vazando. Eu acho que eles não querem trocação ali no momento, não. Vazaram no morro da Bossivilina ali. E olha lá a equipe número 5 ali. O Bakuma marcando a equipe número 19 ali da Unit 4. Segurando ali, hein? Tá ali marcando lá. Deu aquele, não deu aqueles tiros, só marcou mesmo. E vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Já tem muita aglomeração de players ali. E pode acontecer já um estouro. Vamos ver ali fora da safe, viu? Fora da safe ali. Tem gente próximos ali, olha lá. Neto vem rilando ali dentro, levou uma surra de bala lá. Olha aí, Real tá aí, a Skull derrubando. Razi tá no chão, não. Ele tá derrubando, ele não está no chão. Vamos ver o que que tá acontecendo aí. Aonde que tá sendo essa treta aí, my God. Aparece tela. Vamos ver, tá aqui. Piscou primeiro. Vamos junto, vamos lá então com a equipe número 19 ali da Unit 4. Vem puxando a equipe número 6, vem passando lá do outro lado. Vamos ver. Vem aqui. Vamos ver a equipe da Fire ali. Já tem um, tá surrando a bala ali. Olha lá, já tá mandando de baile. Não deu. Vai mandando. Tiro pra cima de... Eu venho do lado. O Jonga tá vindo ali. Tá me mandando bala pra cima ali. Fracasso. Tomou tiro. Olha o jogo. Vai, é finalizado. Seus companheiros dando refrag de longa distância. Lindo refrag. E o Fran... É isso aí? Franço. Conseguiu segurar ali. E olha ali aonde que tá o outro jogador, player number one, no chão ali, dando a call ali para o Franço. Já foi eliminado o player number one ali, não deu para ele não, hein? Vamos lá, é o único sobrevivente da Fire ali, o Franço vem puxando lá. Vixe Maria, explodiram o coco dele ali agora, hein? Sem dó e piedade, hein? Eita nós, hein? Explodiram ali que não teve nem como ali de... E fazer algo, né, mano? Não teve nem jeito ali, hein? Era DBS e SK12. Puxou o primeiro ali. Se errar o primeiro tiro de DBS, eu já não acerto mais nem o primeiro, nem... Se eu não acertar o primeiro, não tem segundo, terceiro, não tem quarto, não tem mais nenhum. Eu erro tudo, daí. Erro até de... Essas biroscas aí, até de fuzil, eu só saio errando tudo, não consigo dar tiro igual esses caras dão tiro. DBS funciona na mão dos outros, né? Não é possível. Olha ali, Bakuma, ali onde que ele tá marcando de longa distância. Cebolete passando ali, Cebolete tá... Estouraram os pneus, ele rodou o carro. Lenta rotação ali naquele carro ali. Estourou o Cebolete, já vai ali. Saiu dali de cima, grande Bakuma ali. Segurou um pouco mais. Cebolete tá marcando de longa distância. Já vai pro chão ali, surprise, derrubando o Cebolete. Segura que eu quero só ver quem vai bater nele lá agora, hein? Olha lá a sua equipe, seus companheiros vêm rotacionando no full morro. Ele tá puxando ali naquela negativa da pedra. Vem segurando, vamos ver ali, a equipe da número 5 segurou. Vamos ver se o Voltrix, mas eles estão numa treta lá em cima. Segurando daqui, segura de lá, tá passando a cal, finalizou. Chris, vai de lobby. Tá ficando complicado ali pra equipe de Cebolete. Foi eliminado sim, hein? Só tem ali o sobrevivente, o Rivotril. É, segura, Rivotril, que eu quero só ver. Rivotril, dá calma. Não, explodiram o pneu dele ali. Vem segurando, segura do lado. Não rodar, não vai rodar. Não, pra Rivotril, acabaram pegando ele. Meu Deus do céu, o que foi isso? A equipe número 10 ali, não deram pra eles ali. Vai de lobby ali, hein? Sem dó e piedade, viu? Vai de lobbyzeira ali. Sim, hein? Que isso, coração? Segura comigo, tem gente, tem treta. Vamos lá, rápido, sem perder tempo, tem gente no chão. É ele ali, equipe número 21, representada da Spetsnaz ali, hein? Vem chegando uma pessoa ali que tá sendo professor. A equipe número 11 ali, seus companheiros um pouquinho mais afastados, trabalhando, arremessado, lançou. Vamos ver se vai conectar. Conectou pouca coisa. Castilho chegou ali também. Igorzinho ali tá puxando. Castilho desce do carro sendo recebida a bala. É uma ignorância. Quando esse Igorzinho tomou bala lá do outro lado, lá da equipe do Magnox. É isso aí, da equipe da Elt.
Vem segurando ali, trabalhando, arremessava ali. Paulo Boy ali, enquanto isso, vai tentar salvar. Um ali já foi salvo. Segurando aqui. Igorzinho ali tá no chão ainda. Enquanto isso, a outro vem chegando ali. Vem do lado. O professor vai puxar um Castilho. Vem puxando. Paulo Boy vai puxando também ali. Real front. É isso aí. Vem puxando do lado. Já derrubou os outros. Lindo. Que é isso? Meu Deus, não é possível um negócio desse ali. Tá fazendo a boa. Só tem um sobrevivente. Isso ali é um só. Landando. Tiro pra cima. Será que vai vir aquela granadinha, aquela maçã do amor? Vai conectar, será? Vamos ver ali, lançou aquela uma, não conectou, segurou, Real, é ele, é o Frote, número 7, vem entrando no rush, vem do lado, tá rilando, Magnog, tá vindo ali, Mag segurando, trabalhando aquele arremessável, segurou, Smoke no chão, é um ali, são dois, ele não tá deixando, ele tá segurando, ele tá rilando, enquanto isso ali, tá perdendo tempo, jogador da equipe número 11, lançou aquele Molova, não conectando, ele tá vindo no frente, vem do lado, demorou pra vir naquele... Nossa Senhora, Manigo! Que foi isso que merece um replay? Trabalhou, demorou um pouco, ia salvar o companheiro, não ia salvar o companheiro, como que ficava, ia pra cima, não ia pra cima, vinha do lado, não vinha do outro, que eu faço, meu Deus, seu companheiro? Vai pra cima, professor manda, professor mandou, e foi mesmo pra cima lá, hein? Fez a boa ali, DBS cantou ali no lombo ali, acabando-se com a festa. E ali a equipe número 11 ali da Ult Leste defendendo três abates ali, hein? Três abates ali, peraí. Vamos ver rapidão aqui como é que tá a situação da nossa próxima safe ali. Olha a nossa safezinha aí de fase número 3 ali. Vai vir Ximenes indo pro chão ali. Vamos ver onde é que tá sendo essa treta ali. É isso aí, puxando rápido, rápido, rasteiro ali. Olha lá, Ximenes ali no chão, hein? Situação complicada aí. Equipe número 6 ali, representando a Tiger 9. Vem chegando ali, chuchou bala ali pra cima, hein? Derrubou ali. Quando esse Stella tá vindo aqui pra rilar, vai conseguir rilar, porque o time número 6 da Tiger 9... segurou lá embaixo, lá, hein? Eles não vieram pra cima, não rusharam. Estão tranquilos e calmos. Turrasi distribuindo bala lá pra ver se pega alguém lá naquele drop que parou um carro lá, hein? Puxando bala lá pra cima. Vamos ver quem é que tá naquela região lá embaixo. A equipe número 6, olha lá, é eles. A equipe número 19 da Unit 4 ali. Pegando o dropzinho ali. Enquanto isso... olha ali a equipe número 3 da Black Crown chuchando bala ali pra cima, hein? E olha o Slap indo pro chão. Ô, oh, Slap foi finalizado. Fez a boa na outra partida e agora não deu pra ele ali. Vai pro chão ali, sendo eliminado sim ali, sem dó e piedade, hein? E é o que vira ali, né? Ah, derrubou, mas aí não aparece o nome. Mas eu vou garantir a kill pra saber quem é essa equipe. Bora lá ainda, vamos junto ali ainda com o Lourinho ali. Segurando ali ainda, equipe número 6 ali, representando a Tiger 9, nenhum abate para eles ali, viu? Nenhum abate para eles ali, olha ali, já tá vindo tiro para cima ali, vamos lá, junto aí. A equipe número 5 ali, chuchando bala, abriu ali o spray ali para cima de Ghostfire, vem puxando do lado. A equipe número 7 ali, Ghostfire caiu, não deu ali, grande Bakuma derrubou ali ainda, hein? Olha ali, olha lá, ai, Lucas, segura do lado, vem do outro, olha lá, vamos ver com o Nick, Nick já chegou ali mais próximo, será que ele vai bater ali no Ghost? Eu não sei não, hein, será que vai querer bater ali, vem do lado, vamos ver o que, que vai acontecer, puxa daqui, puxa de lá, vamos lá, abrindo comigo ali, seus companheiros tá vindo ali, Lucas já tá um pouco mais ali avançado, e olha a equipe número 19 tá passando lá nas costas, hein, o Nick tá vindo ali, trabalhando arremessável ali, olha, já vai dois, que foi isso? Power do céu! E com calma aí, meu querido! Que é isso que ele fez ali? Fez a boa ali. Olha ali pra vocês verem. Cinco abates pra ele, hein? Cinco abates ali. Derrubou o primeiro, derrubou, acabou com a festa. Não deu nem tempo de pensar. E olha a Estela derrubando! Vamos lá, rápido, rápido comigo. Mudando rapidinho ali. A equipe aqui, número 15 ali, vai bater ali o carro. Segurou, batendo o carro ali, vai querer salvar seu companheiro, hein? Tá salvando ali na tranquilidade por enquanto ali.
levou uma surra de bala, Stella ali tá derrubando. Vamos ver onde é que tá essa treta aí. A Black Girl ali está começando ali a chuchar a bala. Vamos lá, puxando comigo rápido. Vamos ver o que tá acontecendo. Bateram lá. Segura comigo agora. Vem daqui, vem no frente. Bateram ali naquela casa. Vem do lado, vem do outro ali. Já derrubou o primeiro. Grande Ghost. Derrubando ali. Tá tentando pegar. Prefere que vem passar. Vem daqui. Não deu ali. Foi engolidos ali agora, hein? A equipe da New War ali vai de lobby. 4 abates ali defendido para a equipe número 3 da Black Crown ali. Que foi isso aí, coração? Bateu ali, explodiu. 8 equipes, 23 vivos até o momento. Errei! Vamos lá, então. Não dá tempo. A hora que a gente puxa para um lado, tem treta do outro lado. Equipe número 13, Aggressive Sport ali, hein? Ixi Maria, hein? Caramba, a hora que eu pego ali, vem ali de um lado, a hora que eu vou do outro lado, ali a Breck ali agora pegou a situação, pegou pedreira. Vamos lá junto para ver o que tá acontecendo. Equipe número 14 é da Nova Esporte ali, hein? Já deu aquela encostada ali em cima, ali. Ximenes vai pro chão, Stella tá no chão. Só tá o Ghost ali, o Razi do outro lado. A equipe da Nova vem puxando. O DG vem segurando ali em modo Snake. E é situação complicada. Equipe número 7 lá naquele morro lá também. Vamos ver o que vai acontecer. Só tem ele, o único sobrevivente da Nova. Vem puxando ali, garantindo aqui. Garantindo o kill pra ele ali. Só tá o Razi, tá correndo no aberto. Vem do lado, Razi dando tiro lá em cima dele. Tá tomando tiro também, Razi. A situação tá complicada pra ele. Não deu pra ver, puxou. Inguiça tá acabando com tudo. Que isso, Inguiça. Tirou ali, salvando o DG ali, mano. Salvando o DG praticamente ali e mandando de lobby ali, sem dó e piedade. O Inguiça ali fez, salvou praticamente, né, mano? O Inguiça não vai pro chão ali. A equipe número 7 lá, ó, representando ali a Bravo Six. Olha lá, agora tiro pra cima. Lindo tiro conectado com sucesso lá em cima de Dark. Já encostou seu outro companheiro ali. Vamos ver se ele vai querer entrar naquele frente. Não, tá segurando. Vamos junto com o Nyx. Abriu o spray ali também. Já viu o outro ali. Tá correndo o máximo que tá. Vem do lado, vem do outro. Vamos ver. Tá conectando. Não. Pra derrubar Power. Segura, coração. Vamos junto ali. Vamos ver. Ah, agora. O Pisco ali acabou derrubando ali o jogador da Nova. E acabou-se com a festa da Nova ali naquele momento, viu? Já estamos aí chegando aí, praticamente aí, 6 equipes, 14 vivos ali, rapaz. 14 vivos até o momento, hein? E vamos de carona ali ainda, cair. Olha ali, foi recebida a bala! Gol! Justify! Não é possível um negócio desse. Acabou caindo lá, hein? E pegaram ali, sim, sem dó e piedade. E olha, tiro pra cima de Shaq. Abrindo ali do outro lado, ali também não deu pra Shaq. Shaq cai, ficou. É o Fake que tá lá. Alanzinho logo lá em cima daquele morro. Tá no high ground lá. O Fake vem afastando um pouco mais. Vamos ver. Name... Ei, Mini 14 ali. Ou aquele spray de Mini 14. Será que vai sair aquele spray de Mini 14? Eu não sei, não. Trabalhando ali agora, arremessável. Inguiça tá ali ainda um pouquinho mais afastado. Trabalhando Smoke. Vem daqui, olha ali agora a equipe número 15, encostou para dar um pouco mais de emoção. Bom, eles recuaram, olha ali o Fake tá vindo aqui salvar o seu companheiro Shaq. Segura de um lado, olha lá, vamos ver. A equipe da DZB vem passando lá naquela negativa, porque escutou tiro aqui. Vem avançando, Ghost lá em cima daquele morro. Às vezes eles vão tomar, vai tomar dependendo da situação. É a DZB. É isso aí, pode ser que tome aí. O Ghost tá descendo lá naquele morro. O Shaq vem puxando aquele frente ali. Vem em cima do morro ali no high ground. Tem gente ali, a equipe número 13. São eles, tá se agrupando. Quanto isso, a equipe número 16 ali, representada pela Galaxy Team. Vem trabalhando arremessável para tentar sair dali. Vai encostar ali, Ghost já tá na negativa. Dominou aquela negativa, vamos ver. Vem puxando, olha lá, spray para cima ali, em cima da equipe da Galaxy. A equipe número 13 mandando bala agressiva, tá querendo agressivar. Será que vai? Vamos ver. Trabalhou, maçã, eu acredito. Não conectou aquela maçãzinha do amor ali, só foi uma granadinha ali.
não conectou absolutamente nada, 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 nada. Vem puxando ali a equipe da Agressivo Sport. A BDZB também tá lá, vem puxando, já vai eliminado, quatro equipe, o Ghost tá ali, Shaq vai pro chão, tem fake ali também, pode ser que vai puxar, a situação tá ficando complicada ali, cada vez mais. Vem puxando do lado, o Ghost tá ali marcando. Vamos ver qual que é a visão de Ghost que tá lá embaixo. Quantos nós estamos aqui em cima do morro? Ghost tá lá embaixo daquele morro. Segura daqui, tá em cima. Vamos lá, acompanhe comigo. O Ghost tá ali trabalhando arremessável agora, hein? A equipe número 15 ali vem encostando. É eles, da equipe da DBZ. Encosta daqui e vem junto ali a equipe. O único sobrevivente da equipe da... Agressivo é o fake. Será? Vamos junto ali. Olha ali, Ghost querendo pegar, fazer malícia. Tá dando aqueles pulinhos. Já sabem que ele tá ali. Estão trabalhando granada em cima dele. Olha ali, Nico. Puxa também, Marzo. Olha lá, muito tiro pra cima. Tá complicado aquela maçã do amor conectada com todo carinho pra cima. Eliminando mais um jogador da equipe da Agressivo. E eliminando totalmente a equipe, porque só tinha o fake, o único jogador. Agora segura, é eles, é aqueles um, é eles, é a equipe da Galaxy. E aí, já vem recebida a bala, muito tiro pra cima, vem do lado, vem do outro, olha ali, Marzo, Inguiça tá vindo ali, só tem ele, é o único sobrevivente que tem ali, agora segura, coração, já tem, o Master já vem fazendo aquele frente, já tá vindo ali pra cima, trabalhando aquela vez, Marzo também tá ali, segurando, vem do lado, Inguiça ali, DBS tá em punho, vem do lado, tiro do outro, já entrou ali, olha ali no Jump Fire, tem gente que vai cair, puxando, não sei não, vamos lá, lindo, que foi isso, winner, cheque, Junior, veio aí para a equipe da DBZ, eita, nós, hein, que foi isso na nossa terceira queda? Oh my God! Deu bom aí, fazendo a boa, garantindo 14 abates para a equipe da DBZ. Lindo de ver! E em segunda posição vem aí a equipe da Galaxy Team ali. E bora lá então ver quem são eles, as nossas estrelas. Estrelinhas foram eles aí, que foi isso? Foi ele aí, Marzo, foi o que saiu aí com tudo, 8 abate, 200, 672 de dano. Master foi ali o grande companheiro e deu aí, ó, as estrelas da partida, foi completamente a equipe da DBZ aí, hein? Aonde que eles fizeram a boa ali praticamente em tudo, acabando com a festa que tinha. Lindo de ver, hein? Parabéns aí para a equipe da DBZ, que acabou-se com tudo que tinha, hein? Bora lá então, rápido. Vamos regular aqui para vocês os nossos highlights da nossa primeira. Vamos para aqui da nossa segunda. Sim, vamos colocar os highlights da nossa terceira queda e vamos daqui a pouquinho partindo para nossa última queda, hein? É isso aí, daqui a pouco nós já vamos para a nossa última queda aqui na Black. Então bora lá então para os nossos highlights da nossa primeira e segunda queda e daqui a pouco eu volto.
E aí, meu povo, voltando para nossa última queda vai ser aqui em Erangel. Segura nossa última queda aqui na Black, hein? Rapaz, pra onde vai, será, hein? Pra onde vai essa boa da boíssima aí? Já vamos iniciar nosso primeiro salto triplo mortal carpado ali no mapão. Vai ser ali em Erangel. Simbora, então partiu! Avião no ar, valendo! Segura, coração, avião aí decolando no mar ali, mas praticamente de Primox, saindo ali de Primox Ferry Pier, passando por cima de Pochink, base militar logo à direita, espaçando no meio mesmo de Escola e Rozok, e à direita, Poliana, esquerda, Severne, e terminando lá em cima daquele morro em Stauber. Eita, nós, hein? Segura que eu quero só ver agora, hein? Pra onde vai, será, hein? Eu não sei não, hein? Pra onde vai a vitória Wind hoje, hein? Tamo junto aí com o grande Tóquio, com o seu avião do Clube APMP PUBG Mobile. Segura, hein? Simbora com a equipe número 2 ali da New War. Onde que eles vão pular em Poliana ali, será? Sei não, hein? Vamos lá, já tem aí, tombo do mundo, já estamos assistindo aí os nossos pulos triplos carpados mortais ali. Estão indo para a região de Severne ali, a equipe número 2. Segura, coração, que eu quero só ver, hein? Vamos lá, hein? Todo mundo já pulou? Não. Tem gente ali ainda no avião, hein? Agora sim, todo mundo já está no mapa pulando. Já tem gente loteando, já tem gente fugindo, já tem gente querendo cair. Só bora então? E agora, para nossa última queda aqui. Puxa, esqueci de mudar. Oh my God, oh. Vamos lá aqui. Escreveram. Isso aí. 4 de 4 ali agora. Pronto. Agora sim tá certo. Esqueci de mudar. Ele conversar com a patroa, acabei esquecendo. Simbora então. Já aqui com a gente. E agora sim que já tem a primeira treta. My God, não é possível um negócio desse. Vamos lá ver o que está acontecendo ali naquela região ali agora de Poliana. São ele ali, alterado ali, já fazendo a boa na primeira, hein? Já tá mandando, já tem gente caindo. A Spetinez ali também tá derrubando. Olha ali a agressiva Sport ali, tá um pouco mais ali. Enquanto isso, eu já tô de olho ali na equipe número 8 ali também da Evil School. Tem eles ali, a treta tá aqui também, vamos ver o que que tá acontecendo, vem do lado, vem do outro, vamos lá, abrindo spray ali, já derrubando mais um ali, DG vai pro chão ali, Daigo também tá no chão, DG foi eliminado, sem dó e piedade, a situação tá ficando complicada, hein? A equipe número 21 da Spets ali também, garantindo dois abates ali pra eles, e eu não sei não, já tem mais gente caindo lá na região de Pochink. Rápido comigo, rasteiro, vamos ver o que que tá acontecendo naquela região de Pochink lá, hein? Tem ali o Pisco, Pisco é o nome de uma cachaça feita de milho que é do Peru, beleza? Se eu não me lembro é isso, né, mano? Uma cachaça que chama Pisco. Uma cachaça feita de arroz. E olha lá, hein? A situação tá ficando complicada ali pro Power ali. Tá salvando o primeiro ali. A equipe número 19 aí da Unity 4. Tem ali, conseguiram. Estão salvando seus companheiros. Lindo. Ficou ali, hein? No chão. Eu acho que eles fizeram a boa aqui. Fizeram a limpa. Provavelmente fizeram mesmo. Fizeram a limpa que tinha que ir. E olha, a trem carreta tá derrubando, hein? Trem carreta derrubando. Vamos ver onde que tá sendo essa treta aí, tá lá naquela região de Kamesh. E eles acabaram com a festa, viu? Olha lá, eles acabaram com a festa que tinha lá na região de Kamesh. Fizeram a boa lá e mais tiro ali pra cima. Vamos ver aqui o que tá acontecendo aqui. A equipe da Fire ali, hein? Tá marcando ali, chuchando bala pra cima da equipe que foi campeã ali. Da DBZ. Vem do lado, vem do outro. Vamos junto com eles. Vamos ver o que vão estar fazendo ali. Estão marcando o Master ali do YouTube. É isso mesmo.
Senta lá, senta o dedo, curte lá, se for, manda ver. Já derrubou um ali, hein? A equipe tá agressiva ali, a Spets também ali tá naquela trocação ali, a Trem Carreta tá ali também, tá mais tranquilamente, mas vamos ver o que que tá acontecendo lá em, do lado de Poliana, que tá tendo treta lá. Vamos ver aqui o que que tá sendo ali, ó, tão trabalhando arremessável ali. A equipe da Agressive ali e a Spets ali agora, hein? Enquanto isso, eu tô de olho ali na Fire ali, mas eu vou rapidinho lá passar na região de Poliana novamente. Olha lá, acompanhando comigo ali ainda, hein? Poliana, Spets já deu aquela avançada um pouco mais ali, a Agressive tá segurando ali, hein? E olha ali, eu saí ali, Nico tomou aquela uma. Então, tá me do Alchem ali pra vocês ali. Vamos ver ali, aquele ruxado veio pra cima ali agora, hein? Tá vindo aqui para acabar com a festa e eliminar, sim, a equipe número 15. Aquela explosão linda, maravilhosa que foi de uma maçã do amor ali, viu? Fez a boa ali a equipe número 15 ali. Enquanto isso, vamos voltar lá naquela região ali ainda de Poliana, que tá começando mais um ali, hein? Lançando aquele... O Front lançou aquela granadinha, não tá conectando. O Smithzinho ali da equipe da Agressive ali segurou, levou ali aqueles tiroteios e ele agora rilou, recuando ali. O Fake tá ali segurando, o Front tá puxando frente a frente ali com ele, hein? Vamos ver o que que vai acontecer quanto isso, hein? Tamo junto, vamos lá. Tá segurando ali, será que ele tem remissável? Não tem, olha ali. Ixi Maria, derruba ele. Smith vem ali no... Não, recuou um pouco mais ali. Shara Crazy vai pro chão, não deu pra ele. Caiu, vamos ver o que que tá acontecendo. Onde que tá sendo essa treta? Tamo junto com o Smith, puxa do lado, vem do outro. Tá vendo aqui? Fake tá ali segurando. Passando ali do outro lado, muito tiro pra cima. Lindo Smith derrubando. Segura daqui, vem lá, Smith! Que isso, Smith Fake vai de lobby, olha ali bolado agora, é a vez de rua, sai do aberto, tá tomando tiro, vai pro chão ali o jogador da equipe número 8, representado aí, Visco, vai ser eliminado, bolado vai ser eliminado, sim, com toda a raiva que existe na face da terra. E vai de lobby mesmo, hein? E olha ali, rápido, vamos ver o que tá acontecendo ali. A equipe ali, número 15 ali, Marzo chuchando bala, passou ali. A equipe número 6, lotada ali naquele, na ponte, hein? São eles ali, a equipe número 6 da Tiger 9, da Tigers 9, é isso aí. Vem puxando, já passou outro jogador ali da equipe da Tiger. É o Lourinho ali, tá segurando um pouco mais ali em cima ali. Vem no de a pé. Passou Jeff ali lotado lá, segurando um pouco mais. Marzo tá ali. É o Elohim. É isso aí, o Elohim ali vem segurando, recuando um pouco mais ali naquelas grades que tem ali da ponte. Enquanto isso, Nico tá pegando informações ali, viu? Nico tá querendo pegar informações, mas ali o Alezinho ali tá segurando. E olha lá, abriu o spray ali, que eu tô de olho ali na equipe número 8. Vamos lá, rápido, ver o que tá acontecendo lá ainda. Tá tendo treta, muita treta ali acontecendo lá naquela região ali de Poliana ainda. Agora a equipe número 8 ali da Envil School ali, chuchando bala pra cima da Spets. Já derrubou, finalizou Paulo, sem dó e piedade ali, hein? Só tá o Front ali agora, hein? É jogador ali, o Igorzinho e o Front ali da equipe da Spets, garantindo dois abates ali para a equipe número 8 ali da Evil School ali, hein? Vamos ver o que ele vai fazer. Por enquanto ele está segurando ali. Nada, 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 nada de trocações. Segurando ali. Vamos junto comigo ali. Vamos lá com Skill, o Guimê. O que ele vai estar fazendo ali? A Lezinha ali. Segurou. Olha a safe, vai fechando. Fechou mesmo. Praticamente igual a anterior, viu? A primeira queda. Praticamente tá sendo igual a primeira queda lá. Olha lá, vou colocar para vocês aí. Rapidinho, rapidinho ali, ó. Olha lá, rápido, já coloquei, mas olha lá para vocês na tela. Tá fechando da mesma forma que anterior, viu? Igualzinho, se eu não me engano, viu? Tá, só a rota do avião que foi um pouco diferente. Mas tá fechando igual, agora só falta fechar lá pro lado sul de base militar de novo. Aí é, aí copiou, aí não tem jeito não, hein? Aí copiou, sem dó e piedade. Vamos junto lá então, hein, com a equipe número 9 ali, representando número 9 não, né? A equipe número 2 ali, enquanto isso já tem trocação aqui, vamos ver o que que tá acontecendo ali, acompanha comigo, vem puxando o lado ali ainda.
A equipe da Spets ali, eles mesmo. Tesão um pouquinho mais avançado, vem aqui, olha lá, vamos junto com ele. Vem um do lado, vem um do outro, já passou ali, já derrubou o primeiro. Grande Tesão derrubando, só tem ali o único jogador ali, é o Igorzinho ali da Spets. Nessa situação tá ficando complicada pra ele, vamos ver se ele vai no frente. Puxa daqui, puxa de lá, já tá com informação. Granada e punho, será que ele vai lançar no meio daquela janela? Vamos acompanhar junto, lançou! Não deu ali, foi eliminado! Eita nós, hein? Deu bom aqui para a equipe número 8 ali, representada a Evil School ali, que vem com 4 abates até o momento, hein? Enquanto isso eu tô de olho. Olha lá, a equipe número 2 ali contra a equipe número 15 naquela ponte ali, hein? Estão ali naquela ponte da região de novo. Enquanto isso, eu vou bater lá do outro lado da ponte. Lá do outro lado da ponte que está de base militar, é isso aí? Olha lá para vocês verem que tem gente lá também. Estela está marcando lá a equipe número 10. E está ali de M24, lá ela está marcando. Olha lá, rapidinho, rapidinho. Olha lá, lançando aquele tiro em cima lá. A equipe número 10 ali deu aquela saída. Será que vai? Enquanto isso, a Estela está um pouco mais avançado ali. Será que eles vão entrar ali para cima? Olha, já viram lançando aquele tiro. Será que vai dar aquela teleguiada? Aí o capacete não tem onde acabar, hein? Onde que vai cair? Onde vai cair esse capa? Será, hein? Puxa do lado. Lindo tiro! Que isso! Aquela teleguiada mesmo! Não é possível um negócio desse! Foi aquela teleguiada com todo amor e carinho lá para cima de Cebolete, que levou aquele tiraço lá de M24, hein? Que foi isso? Vamos junto ali ainda, tamo junto, tamo colado ali, hein? Puxando dali, vem segurando, vamos ver, vamos lá. Olha lá o que ela quer ver, pode ter, olha lançando aquele tiro. Não conectou, puxa lá do outro lado, tamo junto. Rivotril tá lá, equipe número 10, tá segurando. E eu tô vendo ali a trem carreta encostando lá do outro lado da ponte, derrubando. Tramal. Então, Tramal derrubando o Tóquio. Vamos lá, então. Abrindo comigo lá, então. Vamos rapidinho ver o que tá acontecendo. Vamos lá, então. É a equipe número 2 ali, representada a New Ar. Chucharam bala pra cima, derrubou ali. Grande. O Lírio vai pro chão. Tramal tá vindo ali, tá segurando o máximo que dá. Já tá indo. É, Rick Zera já vai de lobby, sem dar piedade. Aquela granadinha. Aquela uma. Não! Vem uma primeira! Maçando, amor, conectada com todo carinho de Tramal ali pra cima, mandando pro chão e querendo eliminar. Grande Tramal, hein? Tá dando uma surra de analgésico neles aí, hein? É isso aí, surra de analgésico. Tramal é um analgésico de alta potência, derivado da morfina. Então ele tá dando uma surra de analgésico ali pra cima. E agora tome tiro pra cima ali, grande Tramal, hein? Olha o que ele tá fazendo, hein? Vem fazendo aquele frente, vem puxando o outro, já tem informação. Já tem gente ali da cima. Vamos ver o que ele vai fazer. Abriu ali, abrindo o spray. Será que vai? Aquela uma de novo, é ele. Eu acredito. Será que vai conectar? Vamos lá. Lançou Molova pra cima de Tramal. Granada pra cima dele ali. Ele jogou aquela granadinha e agora ele deu aquela façada. Voltou de novo. Martim, é isso aí. Rick Zera já chegou ali pra tentar encostar. E já vem o Senra também ali dando um refrag. Vem segurando, puxa do outro, Tramal tá ali, conseguiram, trem, carreta, vem chegando, tá querendo passar o furacão ali pra cima, já vai, toque o puxão, não deu pra ele ali, segura, já vem engolindo ali a equipe, da trem, carreta, Tramal, agora vai puxar o Martins, caiu, não deu pra ele. Tóquio tá ali, só tem um único jogador, é o Sam, é ele, único jogador da equipe número 2, será coração? A equipe do trem carreta vem aí chegando o furacão pra cima ali, hein? E olha ali a equipe da DZB ganhando o kill ali, que a equipe da trem carreta vem derrubando, hein? Olha tiro pra cima de Samzinho ali, hein? Enquanto isso, eu tô de olho na Estela ainda, ela tá marcando lá, lá em cima, aquele time lá, número 3 ali, hein? Da Black ali, a Black Crown tá vindo ali, segurando, daqui a pouco nós já vamos ver o que, que vai acontecer ali, mas eu tô acompanhando o time da trem carreta, tá vindo aqui que quer passar o furacão pra cima, vem luteando Tramal ali ainda, hein, vem luteando o Tramal. E olha o Sam ali, acho que agora ele tá em modo ali, tá embaixo da ponte segurando,
A equipe da Trem Carreta ali vem segurando ali agora. Não vai entrar ali naquele frente, porque ali a equipe da DBZ está marcando, viu? Está marcando mesmo, sem dó e piedade. Vamos junto ali contra a mal ali, chuchando bala para cima da equipe da DZB ali agora, hein? Eu não sei não, hein? Será que vai? Olha lá, não, passou lá no fundo, eu vi. Enquanto isso, eu já tô de olho ali, Marzo. Olha lá, Grandita era mal, chuchando bala pra cima de Marzo. Não conectando. A Hydra tá derrubando ali agora, hein? Segura, que vai derrubando. A Marzo passou ali pelo lado de baixo, pegando ali embaixo. Vamos ver onde que tá ali o Sam, é o único jogador que tem da equipe. Já viram ele, já pescaram ele. Correu o máximo que dá já aí. Segura que o Master tá chuchando bala pra cima dele. Vai vir ali, vem do lado, eles estão ali. Rickzera, olha ali onde que tá a situação complicada. Vamos junto ali, pode ser que ele pegue o primeiro. Não, não, não. Passaram ali um pouco mais lotado. E olha ali, a Hydra tá derrubando. Joker derrubando ele mesmo na granada. Calma aí, Joker, vai com calma, meu querido. Sam tá ali segurando. Vamos ver o que que tá acontecendo. Olha lá, vamos lá então com a equipe da Hydra. Ver o que que tá havendo ali naquela situação. Joker no chão ali, hein? É isso aí. Rapidinho, rapidinho, rasteiro. Vamos ver o que que tá acontecendo. Mas enquanto isso, eu vou dar dual camera aí pra vocês. E vamos acompanhando ali. O Elohim tá no chão ali, hein? O moleque tá vindo ali pra rilar. São dois ali no chão. O único sobrevivente que tem ali é o moleque ali. E olha, o gás já tá vindo, hein? O Sam vai ter que passar. A Trem Carreta já vem puxando ali. Vamos lá, acompanhando comigo. Rickzera. Vindo aos poucos ali, a equipe da DZB já tá aquela encostada lá naquela casa, segurando aquele campo de lei, já virou ele ali, chucharam bala pra cima de Rickzera, segurou o Tramadol, revidando do outro lado, Marzo derrubando sem herar, vai puxar o Tramadol, derruba Marzo, segura, tiro no pé lá, lendo o sininho no pé em cima de JF24, lendo o Rickzera aqui, que foi isso, segura, Senra foi eliminado, vem puxando do lado, o Tramadol tá vindo, três abate, vem junto ali, com um grande jogador, o Nilo tá vindo ali também. Enquanto isso, o Sanzinho ali, ele está vivo, é o único jogador da equipe número 3 ali da New War. Puxa do lado, já derrubou, finalizando, Rickzera derrubou e finalizou sem dó e piedade, será? Mandando de lobby, eles estão vindo, estão engolindo, trabalhando arremessável, lindo de ver, que é isso? Trem Carreta vem chegando com furacão e tudo pra cima ali agora, hein? Não é possível um negócio desse. E olha, o Rickzera tá pegando posição pra tentar. Mas aí tem um jogador vivo, não tem? Tem sim. O Sam tá vivo ali. E eles não sabem que tá vivo ali, com certeza. Não sei não, hein? Acho que o Nilo tá sabendo. E o Rick, ele vem olhando ali do lado. Quando isso, lá em cima daquele morro. Vamos junto. Será que eles vão correr? Correndo no morro da Vasselina, equipe número 15. Não quis saber. Eita, nós! E agora o Rickzera tá marcando o Sam ali, porque já sabe que tem gente ali. Mas agora a equipe da BC tá derrubando, da Black Crown ali, vem derrubando ali. A situação é complicada, tá tendo tiro lá na ponte. Olha ali, alterado, passando ali, lotado no máximo que dá. Mais um ali passando, foi pego no meio do caminho. Tramal, derrubando o Slap. Ali pro Slap, vai ser eliminado. Olha o Sam roubando a kill ali ainda por cima, mano. Pelo amor de Deus, não é possível. Agora estou com raiva. Tem gente lá atrás roubando kill. Nossa, povo. Vamos lá, Tramadol agora tomou aquele tiro. Vem do lado. E eu não sei não. Olha, a safezinha vai vir fechar de novo. Agora não deu ali para Sam. Foi eliminado. Deu bom ali para a equipe da Trem Carreta. 8 abates ali para eles até o momento. Que isso, Coreio. Segura ali agora a equipe número 10 ali agora, hein? E olha ali que eles estão chegando ali. Ventura é o único sobrevivente que tem da equipe número 10 da DZK. É isso aí? É ele ali, o único da Brazucas Team. Nossa! Olha lá de trás, mano. Pegaram muito tiro pra cima de Hazen. Vai ter que rilar a bandagem ali em cima que a safe vem fechando. Segura que eu quero só ver. Enquanto isso, a Trem Carreta, eles estão ali pegando os carros ali, ó, pra vazar. Olha a safe fechando. Eles fecharam a safe ali agora. Quando fechou em base militar, do lado sul, mais localizado ali, o oeste, né? Sudoeste. Agora veio ali pelo lado sudeste, mano. Sudoeste agora, né? Isso aí. Veio ali finalizando ali pelo outro lado ali, né?
Rapaz do céu, hein? Quase foi igual essa safe ali agora, hein? Que isso, hein? Vamos lá então com a equipe da Ult. É isso aí, a equipe da Ult ali. Estão trabalhando um pouquinho ali de arremessar ali. O Rick Zera ali caindo de... Tem carreta caindo ali agora. Shara Crazy tá no chão ali. A equipe número 18 ali, representada a Waffle White ali. Vem chegando. Olha ali. Olha o frente ali. Só tá o Carlos ali, vem dando um tiro um do lado ali. Quando isso, o Marcelo também tá chuchando bala ali. Segurando pra não deixar. Lindo, abriu o spray ali pra cima ali. Gás bateu, vai doer. Abrindo ali. Vamos lá, junto com o Carlos. Carlos cai, não deu pra ele ali. Vai ser finalizado sim, na maldade. Cuidado com o gás, galera. Vamos puxando ali, Marcelo off. Vamos ver a visão dele lá. Chuchando bala pra cima da equipe número 11 da OT. Já derrubou mais um. Shara Crazy vai de um chão, foi eliminado. Olha lá, techzinho ali pra cima do professor. Mandando. Gael Zix também defendendo mais um abate ali pra equipe da... Equipe número 18 ali vem com dois abates e um único sobrevivente, é Marcelo. E olha lá agora, hein? Eu tô vendo a Black Crow ali chuchando bala, distribuindo bala ali pra cima de Franco. Abriu o spray ali, vem do lado, Hazen. Ele ali, quando esse Stella tá no chão, vai ter que rilar. A situação é complicada, Ximenes vem chegando ali pra tentar ajudar, vai ter que trabalhar em Smoke. Lindo Smokezinho sendo trabalhado, quando isso eu tô de olho ali em Marcelo. É o único sobrevivente que tem da equipe número 8. Ryze tá te segurando. Salvando, lindo de ver, salvamento ali, equipe número 6 já tá lá naquele mapa, tá apontando da Tiger 9, segurando daqui, segura de lá, olha lá, são 9 equipes, 24 bravezas, são eles ali que estão segurando, Surprise caindo, Nix derrubando ali, Surprise, e olha lá mais tiro, Hazen distribuindo bala pra cima da equipe número 19 ali da Unity 4, segura da lado, muito tiro pra cima, é uma surra de bala que tá vindo pra cima da equipe número 19. Que isso? Pisco derrubou ali agora de longa distância ali, mais um ali agora, Pisco caiu ali agora, hein? Vem puxando o Hazen, dando aqueles pulinhos, vem pra cima, vai bater lá, olha lá onde que bateu, não deu ali pra cima, Franco caiu ali. Pegaram lá no meio do caminho, o grande jogador ali. Olha o Guimê. É isso aí da equipe número 8, representando a Bop Esporte ali. Tem 6 abates ali pra ele, trabalhando aquele arremessável. Vai rilar, segura de um lado. Eu tô de olho aqui. Olha lá, rapidinho, panorâmico da rotação de vocês. Olha lá, Guimê, lá embaixo. E Marcelo, o Manigo, tá ali em cima. Raze tá vindo ali, Surprise, foi eliminado pela zona do jogo, hein? Foi eliminado pela zona do jogo lá. E vamos lá junto ainda ver Guimê, que tá marzuindo pro chão. Vamos lá rapidinho ver o que que tá acontecendo. O Marzo tá no chão ali, abrindo aquele spray ali. Master chuchou bala ali pra cima. A equipe número 7 vem encostando ali em cima da equipe número 15. Guimê já vai puxando, não deu pra ele. Vai ser finalizado, será? Com certeza. Ximenes puxando aquela granadinha, vai explodir aqui. Olha lá, não conectando aquela granadinha lançada por Ximenes lá embaixo daquele morro. E Jolonga vem puxando ali pra cima. Pode ser que ele vai tomar um spray ali de Ximenes da Black Crown ali. Eu não sei não. Enquanto isso, tá o Nico ali. É o sobrevivente que tem da equipe número 15, viu? Trabalharam muito Smoke. Vai ter que trabalhar mais. Acabou. Smoke ali acabou. Vai lá, trabalhando ali, vai estar rilando o seu companheiro. Quando isso, a Black vem chegando ali do outro lado ali, vem chuchando bala pra cima. Hazen também tomou um tiro de longa distância ali. A situação é complicada. Ximenes, olha lá. Olha a visão que Ximenes está tendo. Segurando lá. Vem aqui, olha lá. Comigo acompanhando. Puxa de um lado, puxa do outro. Vamos lá com Ximenes aqui. Enquanto isso, numa panorâmica, Nico já vai puxão ali, não deu pra ele. Master YouTube tá ali segurando, é o único sobrevivente. A equipe número 7 ali vem chegando, vem engolindo. São eles da Bravo Six. Mas só que caiu ali o grande granada lançada com sucesso de Ghost Fire ali fazendo a boa. Lindo de ver. Vamos junto com o Ximenes de um lado, panorâmica do outro. Olha lá, tiro pra cima. Ximenes tá avançando pra dentro da safe. Estamos chegando no nosso endgame. São 5 equipes. 11 vivos, 5 equipes, 11 vivos. Pra onde que vai? É a equipe número 7 representada aí pela Bravo Six. É a equipe
número 3. E olha o Ghost, onde que tá vindo bater. Tá pegando informações. Quanto isso, o Chemene está ali. Foi ali. Hilo abriu o spray pra cima de Jonga ali. Jonga não deu. Vai pro Xolo. Olha lá. Vamos junto com o Chemene. É dual camp pra vocês. Vem ali. Grande Chemene. Chuchou bala. Vem do lado. Vem do outro. Olha lá. Já vai mais um ali pro chão. Tá distribuindo bala. Ghost Fire tá ali segurando. Derrubando o Chemene. Também não deu pra ele. Vai ser eliminado. Razi tá vindo ali. É o único sobrevivente que tem da equipe número 3 da Black. São 5 equipes. 9 vivos. Ghost Fire tá ali em modo Snake. O Razi também tá segurando. Segurando o máximo que dá, vamos pegar um panorâmico ali para ver como que tá as nossas rotações de todo mundo ali. Tá ali rilando o Marcelo Off logo à distância. A equipe da Off só tá com o Marcelo. Tá durando muito ali, hein? Nossa, só tava com ele lá dentro daquele campal de lá. Ele conseguiu chegar, avançou. Mas tem a equipe da Ult ali, hein? Eu acho que deve estar marcando, segurou, abriu o spray ali, Razi, lindo spray, conectando muita bala ali para cima, hein? Quase, vamos ver, já tem um ali no chão ali, será que vai ser eliminado ali? Grande Razi ali, chuchou bala, garantindo Elohim, eliminado ali, 7 abates garantindo ali a equipe da Black ali, tá vindo pela negativa. Ele tá vindo pela negativa ali, o Razi. Vamos ver qual que é a visão. Olha lá, ele passando lá naquele fundo. Vocês estão em Dual Cam comigo. É aqui, exclusividade. Você só vê aqui a Dual Cam. Puxa de um lado. Vem aqui, vamos junto com o Razi. Ghost Fire, abrir o espero. O spray ali pra cima ali. Manigo, vem puxando. Grande Razi, chuchando bala ali pra cima. Vamos ver o que vai acontecer. Vem Razi puxando ali do outro lado. Vamos ver qual que é a visão que ele vai querer pegar. Vem ali, Manigolo. Também tá segurando. Castilho tá vindo ali também. Segura o máximo que dá. Tá tomando gás. Pode ser que ele toma. Olha ali, o Razi também tá tomando aquele gás. Tá puxando. Ainda ele tá insistindo. Toma! Razi vai puxando. Não deu pra ele. Agora sim, único jogador vivo da Ghost Fire. Aquela granada conectada quase. É ele, é o Ghost Fire. Conta dois jogadores ali da equipe número 11. Para onde que vai? A Outlast ali, trabalhando aquele arremessável. Lançou mais uma. Vamos ver o que ele vai estar fazendo. Enquanto isso, eu tô vendo. Castilho vem pro modo Snake. O Ghost tá do outro lado de trás daquele drop. Ele tá pegando, querendo fazer maldade. Tá vindo ali. Castilho vem puxando. Segura de um lado. Pode ser que ele toma. É o único sobrevivente. Não tenho com que trabalhar. E o Gol Castilho vem puxando ali em modo Snake. Deitou ali agora também o Ghost. Segura que eu quero ver para onde vai. Aonde vai esse frangalho? Vai para onde? Vai para a equipe da Ult. Vai para a equipe número 7 representando a Bravo Six. Olha lá, tá puxando o máximo que dá ali o Castilho. Tá querendo fazer aquela maldade. Vamos ver se ele vai ver. Já viu? Abriu o spray. Acabou-se com a festa e a equipe da Outlast foi aí a que levou a boa com 7 abates até o momento. Olha lá, ele deu a volta em modo Snake ali. Hora que viu, meu filho, tome tiro, aí não tem como fugir. Vamos ver então. Quem foram os que saíram com tudo aí, rapaz? Vamos lá, partiu então. É ele, Paulo Boy, da equipe da Spitness, que fez a boa com 5 abates. É isso aí, tem o jogador Franco, que foi ali o melhor companheiro ali, com 3 resgates ali da Unity 4. E o Out da Outlast, o Castilho, que foi o finalizador. E acabou-se com toda a festa que tinha aí. Olha lá, acompanhando aí comigo, então, para vocês aí, os nossos melhores momentos que teve aí, os jogadores em destaque para vocês aí, hein? Que é isso? Coisa linda de ver. Eita, nós, hein? Estamos aqui na Black hoje, hein? Fazendo a boa aqui, trazendo para vocês uma cobertura aí, tentando ser o máximo completa possível. Mas conseguimos, missão cumprida aí para a equipe da Black. Bora lá então? Vamos ver como é que tá os nossos highlights para vocês. E esses highlights vai ser da nossa primeira
vai ser da nossa segunda, vai ser da nossa terceira e também da nossa última queda, que foi aqui em Erangel, hein? Que isso? Lendo de ver, hein? Nossa! Screen da Black aí, hein? Parabéns! Logo mais aí vai sair o resultado para vocês aí no grupo do ID, hein? Logo mais vai sair o resultado para vocês aí no grupo do ID, e vocês vão saber quem são os... o campeão que vai levar a premiação. E a você que me acompanhou até esse momento, muito obrigado, valeu, espero que vocês gostaram da nossa transmissão aí. Valeu, meu povo, tamo junto, até a próxima vez, e se precisar, chama nós aí que a gente tenta fazer a boa pra vocês aí. Valeu, meu povo, tamo junto, e confira conosco os nossos highlights, e eu fico por aí, e vou ficando por aqui, e tchau, e valeu, e tamo junto. Fiquem com Deus e tenham uma excelente noite a todos. Fui!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.